Senhoras e senhores, internautas e telespectadores da TV Câmara, boa noite. Solicito à secretária que faça a chamada dos senhores vereadores para a sessão ordinária de 16 de outubro de 2017. Boa noite, vereadores. Vereador Abelardo. Presente. Vereador Alessandra Lucchesi, presente. Vereador Carlos Trigo. Presente. Vereador Kula. Presente. Vereador Carreira. Presente. Vereador Isaías Colino. Presente. Vereadora Jamila. Presente. Vereador Sargento Laudo. Presente. Vereador Paulo Renato. Presente. Vereadora Rosiello. Presente. Vereador Zé Fernandes. Presente. Com a presença de 11 dos senhores vereadores e havendo número legal, sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está em votação a ata da sessão ordinária realizada no dia 9 de outubro de 2017. Os vereadores que estiverem de acordo com a mesma permaneçam como estão. Está aprovada por todos os senhores vereadores. Está em votação a ata da sessão extraordinária realizada no dia 9 de outubro de 2017. Os vereadores que estiverem de acordo com a mesma permaneçam como estão. Está aprovada por todos os senhores vereadores. Solicito à senhora secretária que anuncie as correspondências recebidas. Pela ordem, senhor presidente. Palavra pela ordem do vereador Sargento Laudo. Senhor presidente, gostaria de pedir para esta casa um minuto de silêncio pelo falecimento do ex-vereador Orlando de Almeida, em memória do ex-vereador Orlando de Almeida. Eu defiro o vosso pedido. Questão de ordem, senhor presidente. Só para resolver a questão. Da mesma forma, senhor presidente, aproveitando... Vereador Carreira, só um instante, só para concluir o raciocínio, com relação ao pedido realizado pelo vereador Sargento Laudo, o momento de silêncio fica deferido, será realizado oportunamente no momento da leitura do voto de pesar. Palavra pela ordem do vereador Carreira. Da mesma forma que ele pediu, o nosso querido, já saudou, doutor Ciro Linder, foi um baluarte na Faculdade de Medicina de Botucatu, na implantação da medicina. O homem fez parte da loja maçônica, do Laio, prestou relevante trabalho no município. Eu também gostaria de pedir um minuto de silêncio em homenagem póstuma. Ficam registrados os pedidos de vossas excelências e deferidos no momento oportuno. Solicito à secretária que anuncie as correspondências recebidas. Da Prefeitura Municipal para os vereadores. Carreira, Paulo Renato, Isaías Colino, Alessandra Lucchesi, Rosiello, Zé Fernandes, Kula, Abelardo, Jamila, Carlos Trigo e Sargento Lauro. Assunto, respondendo aos requerimentos números 282, 454, 469, 496, 537, 546, 559, 571, 603, 608, 678, 719, 720, 730, 817, 856, 869, 884, 887, 900, 901, 918, 919, 921, 922 e 931 de 2017. Da Polícia Civil do Estado de São Paulo para o vereador Isaías Colino, respondendo ao requerimento número 924 de 2017. Do supermercado Jaú Serve Limitada para os vereadores Carlos Trigo e Isaías Colino, respondendo aos requerimentos números 843 e 844 de 2017. Solicito à senhora secretária que anuncie as correspondências recebidas. Desculpe, os projetos que deram entrada. Projeto de lei número 53 de 2017, de iniciativa da vereadora Alessandra Lucchesi, que denomina de professora Antonieta Magnani a Escola Municipal de Educação de Jovens e Adultos de Botucatu, localizada na Praça Martinho Nogueira, sem número, centro. Projeto de decreto legislativo número 13 de 2017, de iniciativa do vereador Sargento Laudo, que concede o título de cidadão botucatuense ao doutor Luiz Antônio Craveiro, em reconhecimento pelos relevantes serviços prestados ao município de Botucatu. Solicito à secretária que anuncie os votos de pesar apresentados pelos senhores vereadores. E conforme o requerido pelos vereadores Sargento Laudo e Carreira, após a leitura de ambos os votos de pesar, realizaremos um momento de silêncio. Autoria de todos os vereadores. Requerimento de pesar número 72 de 2017.
Voto de pesar pelo falecimento do senhor Orlando de Almeida, ex-vereador, ferroviário, diretor do Hospital Regional Sorocabana e presidente da Associação de Aposentados e Pensionistas da Estrada de Ferro Sorocabana, FEPASA. Genitor de Maria Lúcia de Almeida Novaes e Rosângela Tiago, ocorrido no dia 14 de outubro aos 87 anos de idade. Número 73 de 2017. Voto de pesar pelo falecimento do senhor Cecílio Linder, ex-docente do Instituto de Biociências da Unesp de Botucatu, esposo de Josi Linder, genitor de Carlos, Guto e Beth Linder, ocorrido no dia 14 de outubro aos 85 anos de idade. Os votos de pesar foram deferidos por esta presidência e serão encaminhados a quem de direito. Solicito à secretária que faça a leitura da proposição final dos requerimentos apresentados pelos senhores vereadores na presente sessão ordinária e que dependem de votação. Lembro que, conforme disposto no artigo 193 do Regimento Interno, os requerimentos serão lidos e aprovados em bloco. Caso haja intenção de discutir algum dos requerimentos, a manifestação deverá ocorrer no ato da leitura da matéria, com a discussão sendo realizada ao final do expediente. Requerimento número 983/2017. Autoria, vereador Zé Fernandes. Tem a palavra pela ordem o vereador Zé Fernandes. Eu gostaria, conforme o regimento, fosse lido na íntegra o requerimento 983. É regimental o vosso pedido. Solicito à secretária a leitura na íntegra, conforme solicitado pelo vereador Zé Fernandes. Tem desse aqui atrás de acompanhar, sobrando. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal. Considerando a existência de um fluxo diário de aproximadamente 20 mil veículos na rodovia Domingos Sartori, inclusive de outros municípios, tendo em vista que a via em questão realiza a ligação do centro de Botucatu com o distrito de Rubião Júnior e Unesp. Considerando que a supracitada rodovia carece de manutenções em seus acostamentos, bem como da construção dessa benfeitoria em alguns de seus trechos, os quais não existe a pavimentação. Considerando que a inexistência de acostamentos pode ocasionar acidentes, pois os veículos não possuem um local de refúgio. Considerando que o poder público tem o dever de garantir a segurança na mobilidade urbana. Requeremos, depois de cumpridas as formalidades regimentais, ouvido o plenário, seja oficiado ao diretor-presidente da concessionária Rodovias do Tietê, Emerson Luiz Bittar, solicitando nos termos da lei orgânica do município, informar sobre a possibilidade de efetuar a manutenção dos acostamentos da rodovia Domingos Sartori, bem como construí-los nos trechos que carecem tal benfeitoria, os quais, inclusive, não possuem pavimentação asfáltica. Plenário, vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 16 de outubro de 2017, vereador autor Zé Fernandes, PSDB. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra agora a vereadora Alessandra Lucchesi. Eu gostaria de solicitar para assinar em conjunto ao vereador Zé Fernandes, parabenizá-lo pela lembrança, um requerimento que inclusive já havia feito logo no comecinho da minha gestão aqui. Parabéns e gostaria de assinar em conjunto. Eu também quero fazer hoje uma questão de ordem. Dizer para os vereadores Zé Fernandes que, além da ideia ser muito boa, de fato a gente precisa trabalhar para isso. Todas as iniciativas dos senhores vereadores cobrando essa concessionária terão meu apoio. Eu acho que essa concessionária, ela precisa olhar um pouquinho por Botucatu e trabalhar muito para, quem sabe, mudar a visão que nós temos do péssimo trabalho que eles prestam. Então quero parabenizar o autor da matéria e também solicitar a possibilidade de assinar em conjunto. Eu consulto o autor da matéria, o vereador Zé Fernandes. Agradeço a Vossa Excelência, presidente, primeira secretária Alessandra Lucchesi. Realmente, nós estamos fazendo um trabalho de fiscalização nessa empresa
concessionária Rodovias do Tietê. Não só esse trabalho que esse vereador vem fazendo, como os demais vereadores também vêm fazendo essa cobrança, e gostaria que só todos os vereadores assinassem esse requerimento, que é de grande relevância. Requerimento número 984 de 2017, vereador Carlos Trigo. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem do vereador Carlos Trigo. Solicito que esse requerimento 984 seja lido na íntegra, senhor presidente. É regimental vosso pedido, solicito a secretária a leitura conforme o requerido. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, considerando que está se tornando cada vez mais frequente em nossa cidade encontrarmos veículos particulares parando ou estacionando nas vagas de uso exclusivo dos ônibus destinadas ao embarque e desembarque de passageiros nos pontos de ônibus, considerando que além de ser uma das principais causas de atrasos no sistema de transporte coletivo, referida conduta também acarreta obstrução das vias públicas e riscos aos usuários. Haja vista que quando isso ocorre, os ônibus são obrigados a pararem no meio do leito carroçável da via para realizar o embarque e desembarque de passageiros. Considerando que supracitada situação se agrava ainda mais quando envolve pessoas com mobilidade reduzida, idosos e pessoas com deficiência que possuem maior dificuldade para se locomoverem, assim requeremos, depois de cumpridas as formalidades regimentais, ouvido o plenário, seja oficiado ao secretário municipal de Segurança e Direitos Humanos, doutora Adjair de Campos, ao comandante da Guarda Civil Municipal, Sérgio Luiz Bavia, nos termos da Lei Orgânica do Município, e ao comandante da 1ª Companhia da Polícia Militar, Capitão Leonardo Bruno Rodrigues, solicitando intensificar a fiscalização sobre veículos particulares que param ou estacionam inadequadamente nas vagas de uso exclusivo dos ônibus, destinadas ao embarque e desembarque de usuários e transporte coletivo, nos pontos de parada de ônibus, proporcionando maior segurança à população. Que cópia dessa propositura seja encaminhada ao secretário municipal de Mobilidade Urbana, André Luiz Pérez, as empresas Estádio Bus e Transportes Coletivos e Viação São Dimas e ao Conselho Municipal de Transporte Coletivo para conhecimento. Plenário, vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 16 de outubro de 2017, vereador autor Carlos Trigo, PDT. Questão de ordem, senhor presidente. A palavra pela ordem do vereador Zé Fernandes. Parabenizar o vereador Trigo, gostaria de pedir autorização para assinar, porque eu acho que é de muita importância, porque dificulta o atraso nas linhas de ônibus, esse pessoal que atrapalha o trânsito de Botucatu. Parabéns, vereador, gostaria de pedir autorização para assinar. Pela ordem. Palavra pela ordem do vereador Abelardo. Também gostaria de pedir aí, gostaria não, peço aí ao Trigo, né, por esse excelente requerimento, que realmente aí está tendo aí muita irresponsabilidade, falta de respeito em relação a essas vagas onde muitos aí são cadeirantes e dificulta muito também além das pessoas que têm deficiência visual. Consulto o autor da matéria, o vereador Carlos Trigo. Agradeço o apoio do vereador Zé Fernandes, do Abelardo, e coloco à disposição dos colegas vereadores e todos aqueles que queiram assinar o requerimento. Requerimento número 986 de 2017, autoria vereadora Alessandra Lucchesi, ao prefeito municipal, solicitando realizar um levantamento de dados estratégicos, visando a possibilidade de implantar uma casa lotérica no campus da Unesp, no distrito de Rubião Júnior. Número 987 de 2017. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem o vereador Carlos Trigo. Eu acho que pulou 985. Pulou sim, vereador Carlos Trigo. Tão logo termine a leitura desse, nós vamos retornar para a leitura. Agradeço, vereador Trigo. Número 985 de 2017, autoria, vereador Carlos Trigo. Ao secretário municipal de mobilidade urbana, solicitando informar sobre a possibilidade de dotar os semáforos existentes no cruzamento das ruas Rua Major Mateus e Floriano Simões, na Vila dos Lavradores, com tempo para pedestres e sinal sonoro. Número 987 de 2017, autoria vereadores Cula e Paulo Renato.
ao prefeito municipal e secretário municipal de Segurança e Direitos Humanos, solicitando informarem sobre a possibilidade de intensificar a fiscalização sobre a chácara localizada na Rua das Cerejeiras, número 80, no Parque Residencial Convívio, principalmente com relação ao som alto, baderna, gritaria, entre outros. Bem como que, assim que acionada, a Guarda Civil Municipal envie imediatamente uma viatura ao local a fim de averiguar a ocorrência. Número 988 de 2017. Questão de ordem, presidente. Palavra pela ordem do vereador Zé Fernandes. Gostaria que fosse lido na íntegra também esse requerimento 988. Defiro vosso pedido, solicito à secretária a leitura conforme solicitado. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, considerando que as ruas Visconde do Rio Branco e Campos Salles possuem um intenso fluxo de veículos, principalmente devido ao fato de que essas vias realizam a ligação entre o centro de Botucatu e o campus da Unesp, localizado próximo ao distrito de Rubião Júnior. Considerando que motoristas trafegam em alta velocidade nas referidas vias, tendo em vista que já foram registrados acidentes ocasionados por esse fato. Considerando a necessidade de disciplinar o trânsito dessas ruas, objetivando reduzir o risco de acidentes e atropelamentos, bem como proporcionar segurança à nossa população. Requeremos, depois de cumpridas as formalidades regimentais, ouvido o plenário, seja oficiado ao secretário municipal de Obras e Serviços Municipais, André Luiz Pérez, solicitando, nos termos da lei orgânica do município, informar sobre a possibilidade de implantar radares fixos nas ruas Visconde do Rio Branco e Campos Salles, a fim de reduzir o número de motoristas que trafegam com excesso de velocidade. Plenário, vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 16 de outubro de 2017, vereador autor Zé Fernandes, PSDB. Pela ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem o vereador. Tem a palavra pela ordem o vereador Sargento Lauro. Senhor presidente, gostaria de cumprimentar o vereador Zé Fernandes. Conheço o local, ali é um cruzamento que tem acontecido vários acidentes. E para redução de acidentes e evitar mortes, eu gostaria de pedir para assinar o requerimento junto com Vossa Senhoria, vereador Zé Fernandes. Consulto o autor da matéria, vereador Zé Fernandes. Obrigado, vereador Sargento Laudo, até a autorização. E justificando, senhor presidente, já tinha feito esse pedido, mas para a concessionária, mas aquela área pertence ao nosso município. E como o Sargento Laudo falou, é muito perigoso aquele trecho entre a Vital Brasil e essas duas vias, que é a Visconde do Rio Branco e a Campos Salles. E gostaria que também os demais vereadores assinassem para fortalecer o pedido. Requerimento número 989 de 2017, autoria vereadores, Sargento Laudo e Isaías Colino. Ao prefeito municipal solicitando informar sobre a possibilidade de disponibilizar em Botucatu ecopontos que possam receber de forma gratuita até 1 metro cúbico de entulho, grandes objetos, resíduos recicláveis, evitando descarte incorreto em nossa cidade. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem a vereadora Alessandra Lucchesi. Gostaria de parabenizar os senhores vereadores pela lembrança. Ecopontos é uma das ações de grande valia, principalmente para as pessoas hoje em dia que fazem reformas pequenas em suas casas, e gostaria de assinar em conjunto. Consulto o primeiro signatário da matéria, o vereador Sargento Laudo. Agradeço o apoio da vereadora Alessandra Lucchesi. Essa é uma matéria que o nosso presidente, vereador Isaías Colino, já vinha trabalhando. Pedi a ele para reapresentar esse requerimento, tendo em vista que amanhã nós vamos até a Secretaria do Meio Ambiente buscar recursos para a construção dos ecopontos. A senhora tem a minha autorização, como os demais vereadores. Requerimento número 990 de 2017, autoria vereador Sargento Laudo. Ao presidente da ONG Protefer, solicitando informar sobre a possibilidade de doar um dos vagões abandonados da estação ferroviária de Rubião Júnior para ser utilizado como casa paroquial da Igreja Santo Antônio, localizada em destacado distrito. Requerimento número 991 de 2017, autoria vereador Sargento Laudo.
ao secretário municipal de educação, solicitando informar sobre a possibilidade de instituir período integral de atividades no prédio escolar que hoje está vazio no distrito de Rubião Júnior, localizado na rua Vicente Pimentel, com atividades de informática, esportivas, artísticas, musicais e culturais, no período oposto ao horário em que o aluno frequenta normalmente as aulas. Requerimento número 992 de 2017. Autoria, vereadora Alessandra Lucchesi. Ao prefeito municipal e secretário municipal de educação, solicitando informarem sobre a possibilidade de alterar o parágrafo 3º do artigo 134 da Lei Complementar número 911 de 2011, reduzindo o tempo mínimo exigido de intervalo entre as jornadas dos cargos acumulados para os professores do magistério de 1 hora para 30 minutos, proporcionando que essa oportunidade esteja ao alcance de um número maior de educadores. Requerimento número 993 de 2017. Autoria, vereador Paulo Renato Icula. Ao prefeito municipal, solicitando informar sobre a possibilidade de viabilizar cursos de capacitação direcionados à mão de obra rural, bem como desenvolver ações voltadas a aumentar o número de pequenos produtores rurais em Botucatu, especialmente nos campos associados à apicultura, hortaliças, leite e estufas. Número 994 de 2017. Autoria, vereador Paulo Renato Icula. Ao prefeito municipal, solicitando informar sobre a possibilidade de implantar um campo de futebol society no prédio da estação ferroviária antiga FEPASA, no distrito de Rubião Júnior. Número 995 de 2017. Autoria, vereadores Paulo Renato e Cula. Ao secretário municipal de cultura, solicitando informar sobre a possibilidade de organizar eventos culturais nos bairros mais carentes de nosso município, principalmente nos finais de semana, como shows musicais, danças, feiras literárias, exposições de arte, entre outras atividades importantes para famílias, crianças e a juventude. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem a vereadora Alessandra Lucchesi. Gostaria de parabenizar os vereadores Paulo Renato e Cula pela lembrança. Proposta interessantíssima e gostaria de pedir para assinar em conjunto. Eu também quero fazer uma questão de ordem. Parabenizar os vereadores pela iniciativa. Seria, acho que, importante demais para a nossa cidade se essa iniciativa saísse do papel. Acho que é uma forma da gente democratizar o acesso à cultura. Eu consulto o primeiro signatário da matéria, o vereador Paulo Renato. Agradeço, vereadores, vereadora Alessandra, presidente da Câmara, vereador Isaías Colino. Na verdade, a nossa intenção realmente é essa, tanto eu como vereador Cula, de tentar levar essas atividades para os bairros, principalmente aqueles mais carentes. Então, agradeço o apoio dos vereadores. Requerimento número 996 de 2017, autoria vereador Sargento Laudo. Ao prefeito municipal, solicitando informar sobre a possibilidade de implantar banheiros químicos no complexo esportivo Lourival Antônio Prearo, antigo campo de futebol da Vila Maria. Número 997 de 2017, autoria vereador Zé Fernandes. Tem a palavra pela ordem o vereador Zé Fernandes. Gostaria que fosse lido na íntegra também. É regimental vosso pedido, solicito a secretária leitura conforme solicitado. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, considerando que o Centro de Educação Infantil professora Rosemary Cacetari Ribeiro, situado no bairro Alto, presta serviços a uma grande quantidade de alunos. A localidade em questão possui uma ampla demanda, principalmente de pais que necessitam ir ao trabalho e não possuem um local que cuide de seus filhos. Considerando que, devido a essa demanda, é primordial reformas e ampliação da instituição de ensino em questão, objetivando proporcionar comodidade aos alunos e colaboradores, bem como qualidade na prestação de serviços. Considerando que a educação é um dos pilares do progresso de nossa sociedade, especialmente a infantil, a qual é um dos períodos de aprendizagem mais importantes no que se refere ao desenvolvimento pessoal e emocional da criança. Requeremos, depois de cumpridas as formalidades regimentais, ouvido o plenário, seja oficiado o excelentíssimo senhor prefeito municipal,
Mário Eduardo Padilha Fonseca, solicitando, nos termos da lei orgânica do município, juntamente com a secretaria competente, informar sobre a possibilidade de efetuar a reforma e ampliação do Centro de Educação Infantil Professora Rosemary Cacetari Ribeiro, situado no bairro Alto, tendo em vista as circunstâncias acima mencionadas. Plenário, vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 16 de outubro de 2017, vereador autor Zé Fernandes, PSDB. Questão de ordem, senhor presidente. A palavra pela ordem da vereadora Alessandra Luquezzi. Gostaria de parabenizar o vereador Zé Fernandes e principalmente a equipe que trabalha nesse Centro de Educação Infantil, que pelo grandioso trabalho tem feito com que a demanda seja cada dia maior. Parabéns e gostaria de pedir para assinar em conjunto. Consulto o autor da matéria, o vereador Zé Fernandes. Obrigado, vereadora Alessandra. Está autorizado, Vossa Excelência, como os demais vereadores, falando do funcionário, realmente, aquela creche de grande importância naquela região, que vem fazendo um excelente trabalho. E a senhora que foi secretária conhece muito bem aquele pessoal que trabalha lá. Requerimento número 998 de 2017. Autoria vereadores Isaías Colino e Zé Fernandes. Ao diretor regional de São Paulo, interior da empresa brasileira de Correios e Telégrafos. Solicitando informar sobre a possibilidade de implantar os serviços de entrega de correspondências nos bairros Santa Maria, Jardim do Bosque 1 e 2, ou, em caso negativo, que ao menos envie esforços para que a entrega que vem sendo realizada no Centro de Educação Infantil Professora Jurema Ramos Cordeiro, local onde os munícipes das citadas localidades retiram suas correspondências, ocorra sem atraso. Questão de ordem. Tem a palavra pela ordem a vereadora Alessandra Luquezzi. Parabenizar os senhores vereadores pela lembrança daquela população que realmente sofre pela entrega, não entrega, bem da verdade, do Correio, e agradecer o professor Jurema Ramos Cordeiro pelo atendimento social que aquela escola faz. Gostaria de assinar em conjunto e parabenizá-los. Pela ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem o vereador Sargento Laudo. Senhor presidente, gostaria de cumprimentar a vossa senhoria e o vereador Zé Fernandes pela matéria. Já fui autor de um requerimento também pedindo a entrega das correspondências ali no bairro Jardim do Bosque 1 e 2. E por incrível que pareça, já está autorizada a entrega nas residências e o Correio de Botucatu não cumpre com isso. Eu defendi isso aqui na tribuna, uma resposta que eles me deram, que iam verificar onde não estava sendo entregue, qual residência. Não é qual residência, são os dois bairros todos que não entregam. Gostaria de assinar com vossa senhoria. Eu agradeço a manifestação dos senhores vereadores. De fato, nós precisamos agir politicamente para que o Correio possa tomar as providências cabíveis. E vossas excelências têm autorização, bem como todos os colegas vereadores. Requerimento número 999 de 2017. Autoria vereador Isaías Colino. Ao prefeito municipal solicitando informar sobre a possibilidade de enviar esforços visando pavimentar o acesso ao bairro Califórnia 2, em especial no trecho da Avenida dos Tucanos e Estrada Serra d'Água. Número 1000 de 2017, vereador, autor, Sargento Laudo. Ao prefeito municipal solicitando informar... Tem a palavra pela ordem do vereador Sargento Laudo. Senhor presidente, gostaria que fosse lido esse requerimento na íntegra. Regimento ao vosso pedido, solicito a secretária leitura conforme requerido pelo vereador Sargento Laudo. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal. Considerando que a estação ferroviária localizada no distrito de Rubião Júnior, antiga FEPASA, encontra-se abandonada e deteriorada, existindo inclusive nesse local vagões que estão sendo utilizados por andarilhos ou pessoas mal intencionadas. Considerando que a referida estação dispõe de um amplo espaço, possibilitando investimentos e, consequentemente, oferecendo a esse ambiente uma finalidade social. Considerando que poderia ser efetuado um planejamento, objetivando a construção de pistas de caminhada e uma academia ao ar livre nesta área, tendo em vista que, nos últimos anos, o poder público vem investindo em lugares que promovem práticas esportivas e o lazer da população. Considerando que os vagões também permitem um adequado reaproveitamento, principalmente no que se refere a questões culturais, pois seu recinto viabiliza o abrigo dessas atividades, como, por exemplo, a leitura, através de um acervo bibliotecário. Considerando a necessidade de preservar a história de Botucatu, especialmente a memória ferroviária, a qual nosso munícipe possui grandes vínculos, requeremos...
Depois de cumpridas as formalidades regimentais, ouvido o plenário, seja oficiado ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, Mário Eduardo Pardinha Fonseca, juntamente com a secretaria competente e a ONG Protefer, solicitando, nos termos da lei orgânica do município, informar sobre a possibilidade de realizar um planejamento voltado à construção de pistas de caminhada e uma academia ao ar livre na estação ferroviária, localizada no distrito de Rubião Júnior, antiga FEPASA. Requeremos ainda a possibilidade de destinar aproximadamente 3 vagões para abrigar atividades culturais, a exemplo de um acervo bibliotecário. Plenário, vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 16 de outubro de 2017, vereador autor Sargento Laudo, PP. Questão de ordem. Tem a palavra pela ordem o vereador Zé Fernandes. Parabenizar o vereador Sargento Laudo. Gostaria de pedir a solicitação de assinar esse requerimento. Eu não assinei que íamos assinar junto, mas eu já tinha 5 matérias. Parabenizar que um pedido de grande relevância para a região de Rubião. Parabéns, vereador Sargento Laudo. Eu consulto o autor da matéria, o vereador Sargento Laudo. Agradeço a manifestação de Vossa Senhoria, vereador José Fernandes. O senhor tem minha autorização, como os demais vereadores. Requerimento número 1001 de 2017. Autoria, vereadores Carreira, Carlos Trigo e Abelardo. Ao prefeito municipal, solicitando diversas informações referentes à doação de vagões abandonados nas estações da Vila Ema e Distrito de Rubião Júnior para produtores rurais. Número 1002 de 2017. Palavra pela ordem da vereadora Rosiello. Eu gostaria de solicitar a retirada do requerimento 1002, haja visto mais solicitações e melhorias sobre o tema, e eu gostaria de retirar a matéria. Eu defiro o vosso pedido, o requerimento 1002 está retirado. Requerimento número 1003. Tem a palavra pela ordem da vereadora Rosiello. O próximo requerimento, eu solicito que seja feita a leitura na íntegra. Regimental, vosso pedido, solicito a secretária leitura conforme solicitado. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, considerando que na audiência pública realizada nesta Casa de Leis no dia 22 de novembro de 2016, que debateu sobre o tema perturbação ao sossego público devido a festas em repúblicas universitárias de Botucatu, diversos munícipes expuseram seus problemas, bem como notou-se um grande número de reclamações sobre destacado tema. Considerando que as forças policiais que estavam presentes apontaram que a perturbação ao sossego representa o maior número das ocorrências registradas em Botucatu. Considerando que o nosso município possui uma vasta legislação que se refere à perturbação do sossego. Considerando que com o advento do Código Municipal Ambiental, criou-se a Junta Administrativa de Recursos de Infrações, JARI, para julgar recursos advindos dessas futuras autuações. Considerando que a lei municipal ainda não é aplicada em razão de problemas na esfera administrativa, envolvendo elementos de fiscalização e operacionalização. Considerando que o capitão PM Alexandre Cagliari Machado, em nome da Polícia Militar, afirmou que por meio da atividade delegada e com a regulamentação de um talonário específico de multas, a própria Polícia Militar poderia realizar as autuações administrativas e iniciar o processo administrativo que poderá culminar em sanções. Considerando que os policiais militares são aptos a usarem o decibelímetro, aparelho que mede a intensidade do som, equipamento necessário para a validação das multas administrativas. Considerando que os munícipes presentes foram enfáticos ao afirmar que sanções administrativas são importantes instrumentos para enfrentar o problema da perturbação ao sossego. Considerando que através dos requerimentos números 1002 de 2016 e 203 de 2017, foi solicitado realizar a reforma de legislação municipal que trata sobre a perturbação ao sossego, realizando termos aditivos ao convênio, se necessário, junto à Polícia Militar, por meio de atividade delegada para que, juntamente com a Secretaria Municipal de Segurança e Direitos Humanos e Secretaria Municipal de Meio Ambiente, estabeleça procedimentos administrativos, com a finalidade de viabilizar a aplicação das penalidades previstas na referida legislação.
Considerando que, em resposta ao requerimento de número 203 de 2017, enviado a esta Casa de Leis há aproximadamente 7 meses, a Secretaria Municipal de Meio Ambiente informou que estaria sendo formado um grupo dentro da Prefeitura para revisão jurídica e fixar os elementos de fiscalização e operacionalização da Lei Municipal número 4.127 de 2000, visando a aplicação correta no que se refere às sanções nela previstas. Requeremos, depois de cumpridas as formalidades regimentais, ouvido o plenário, seja oficiado ao excelentíssimo senhor prefeito municipal de Botucatu, Mário Eduardo Pardini Fonseca, e ao secretário municipal de meio ambiente, Márcio Piedade Vieira, solicitando nos termos da lei orgânica do município, informar em que estágio se encontra a revisão jurídica da lei municipal número 4.127 de 2000, que dispõe sobre questões relacionadas à perturbação do sossego público, bem como qual a previsão para que a referida lei seja apreciada e votada por esse legislativo. Requeremos ainda que a cópia dessa propositura seja encaminhada ao secretário municipal de segurança, doutora Jair de Campos, a comandante do 12º Batalhão de Polícia Militar do Interior, Tenente Coronel PM Cátia Cristófalo, ao comandante da 1ª Companhia da Polícia Militar, Capitão PM Leonardo Bruno Rodrigues, e ao comandante da Guarda Civil Municipal, GCM, Sérgio Luiz Bavia, para que tomem ciência. Plenário, vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 16 de outubro de 2017. Vereadores autores, Rosiello, PDT, Isaías Colino, PSDB, Carlos Trigo, PDT, Carreira, PSB. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem a vereadora Alessandra Lucchesi. Gostaria de solicitar aos senhores vereadores para assinar em conjunto a tal propositura e fico muito feliz de saber que o levantamento de um requerimento da semana passada tenha novamente ativado essa situação. Gostaria de assinar em conjunto. Consulto a primeira signatária da matéria, a vereadora Rosiello. Tem autorização a vereadora Alessandra Lucchesi, os demais vereadores. É uma resposta dos vereadores da legislatura passada, que fez a audiência pública, e a gente precisa dar retorno à população, tendo em vista as respostas do Poder Executivo. Então, fica à disposição de todos os vereadores para que essa alteração e a fiscalização venha a acontecer de fato. Está autorizado. Requerimento número 1004 de 2017, autoria vereadora Jamila. Ao secretário municipal de obras e serviços municipais, solicitando informar sobre a possibilidade de realizar a revitalização da praça do Lions, na rua Petra Kabak, na Vila Maria, bem como elaborar um planejamento voltado a nivelar uma parte da área inferior da referida praça, objetivando deixar uma parcela desse local plana para uma futura implantação de bancos. Estão aprovados todos os requerimentos que acabaram de ser lidos. Solicito à senhora secretária que faça a leitura das proposições finais das moções apresentadas pelos senhores vereadores na presente sessão ordinária e que dependem de votação. Lembro que, conforme disposto no artigo 197 do Regimento Interno, as moções serão lidas e aprovadas em bloco. Caso haja intenção de discutir alguma das moções pelos senhores vereadores, a manifestação deverá ocorrer no ato da leitura da matéria, com a discussão acontecendo ao final do expediente. Moção número 179 de 2017, autoria vereadora Alessandra Lucchesi. Moção de congratulações para a equipe de profissionais da Escola Municipal de Ensino Especial, professora Nair Pérez Sartori, que atua na sala multissensorial Snuslin, nas pessoas de sua diretora Vera Silvia Jacóia e todos os profissionais envolvidos, em reconhecimento ao relevante e valioso trabalho desenvolvido em prol de crianças e adolescentes de nossa cidade e região, que possuem dificuldades ou deficiências, contribuindo diretamente para o desenvolvimento e melhora na qualidade de vida dessas pessoas, extensiva a todos os profissionais e colaboradores da referida instituição escolar, que exercem sua atividade sempre com muita dedicação e amor ao próximo. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem o vereador Carlos Trigo. Quero cumprimentar a vereadora pela moção e pedir autorização para assinar em apoio. Eu consulto a autora da matéria, a vereadora Alessandra Lucchesi.
Agradeço ao vereador Carlos Trigo, com certeza a sua assinatura será de muita valia e deixo também aberto para todos os demais vereadores. Moção número 180 de 2017. Tem a palavra pela ordem o vereador Zé Fernandes. Gostaria que fosse lido na íntegra a moção 180. Regimental, vos pedido, solicito à secretária a leitura do documento. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, considerando que entre os dias 5 e 8 de outubro ocorreram os Jogos Abertos do Idoso no município de Sertãozinho, onde reuniu os atletas vencedores das competições dos Jogos Regionais do Idoso, JORI 2017, realizado em junho em Lins. Considerando que a equipe de Botucatu, composta por 45 atletas, competiram nas seguintes modalidades: coreografia, voleibol feminino, acima de 70 anos, bocha, buraco feminino, tênis masculino A, tênis feminino B, acima de 70 anos, natação feminina, natação masculina, atletismo e dança de salão, acima de 70 anos. Considerando que foram medalhistas os seguintes atletas de nosso município: Anália de Lourdes Carvalho e Elenir Natalina Fossem Carbonari, segundo lugar no buraco feminino; Cláudio José Chiarelli, Jaime Cantelo e Carlos Roberto Romero, segundo lugar na bocha; Vera Alice Rebelo, primeiro lugar no tênis de campo feminino, categoria B; Edson Carvalho, terceiro lugar no tênis de campo masculino, categoria A; Henrique Silva Reis, segundo lugar na natação masculina. Considerando que a delegação contou com um amplo e primoroso suporte oferecido através da Secretaria Municipal de Esportes, Lazer e Turismo, chefia da delegação do Fundo Social de Solidariedade do município, de seus técnicos, João Francisco Moretti, Kiko, e Carlos Eduardo Barros Pereira, Pirica, e monitores, Marta Cristina Favan e Maria Gorete da Silva. Considerando ainda que muitos de nossos competidores conquistaram excelentes colocações em suas modalidades por meio da dedicação, habilidade e constante treinamento, a equipe de Botucatu obteve o quarto lugar na classificação geral dos Jogos Abertos do Idoso. Considerando o dever desse legislativo em exaltar munícipes e equipes que elevam o nome de Botucatu, incentivando a prática esportiva fomentadora do desenvolvimento social e da qualidade de vida, apresentamos à mesa, depois das considerações do plenário, moção de congratulações à equipe botucatuense que participou dos Jogos Abertos do Idoso, nas pessoas dos medalhistas: Anália de Lourdes Carvalho, Elenir Natalina Fossem Carbonari, Cláudio José Chiarelli, Jaime Cantelo, Carlos Roberto Romero, Vera Alice Rebelo, Edson Carvalho e Henrique Silva Reis. Dos técnicos: João Francisco Moretti, Kiko, e Carlos Eduardo Barros Pereira, Pirica. Dos monitores: Marta Cristina Favan e Maria Gorete da Silva. Do secretário municipal de esportes, lazer e turismo, Geraldo Pupo da Silveira, e da presidente do Fundo Social de Solidariedade de Botucatu, Maria Aparecida Camargo Pardini, extensiva a todos os atletas e colaboradores, os quais, através de inúmeros esforços envidados, conquistaram o quarto lugar em um campeonato de ampla relevância no estado de São Paulo, proporcionando orgulho à nossa população. Plenário, vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 16 de outubro de 2017, vereadores autores: Zé Fernandes, PSDB, Isaías Colino, PSDB, Paulo Renato, PSC, Rosiello, PDT, Carreira, PSB. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem o vereador Carlos Trigo. Quero cumprimentar os autores da moção e pedir autorização para assinar em apoio essa importante moção. Consulto o primeiro signatário da matéria, o vereador Zé Fernandes. Obrigado, vereador Carlos Trigo, tem autorização, como tem também os demais vereadores que queiram assinar. Moção número 181 de 2017. Questão de ordem, senhor presidente. Palavra pela ordem do vereador Carlos Trigo. Solicito que a moção 181 seja lida na íntegra, senhor presidente. Regimental, os pedidos, solicito a secretária a leitura. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, considerando que no dia 5 de outubro, em comemoração ao Dia da Ave, foi divulgado pelo Clube de Observadores de Aves de Botucatu, Coaves, o resultado da votação que elegeu a ave símbolo de nossa cidade.
Considerando que o COAVES integra o projeto de extensão universitária da Unesp, passarinhando educação ambiental e conservação, associado ao laboratório de etologia do Instituto de Biociências IB. Considerando que destacada eleição foi iniciativa do projeto Passarinhando, que tem por finalidade promover ações educativas sobre a importância do conhecimento e preservação das aves. Considerando que a campanha para a escolha da ave símbolo de Botucatu foi amplamente divulgada em redes sociais, entrevista de televisão, TV Tem, com o uso da tribuna livre na Câmara Municipal, com a realização de exposição fotográfica na Praça Comendador Emílio Peducci, Praça do Bosque, entre outros, abrangendo uma parcela significativa da população de Botucatu. Considerando que o projeto Passarinhando, especialmente com a realização de destacada eleição, fomentou em nós, munícipes botucatuenses, uma discussão sadia e educativa sobre as aves que fazem parte do nosso cotidiano, bem como da importância da preservação das espécies e do ambiente natural em que vivem, alertando sobre as ameaças que o comércio ilegal e o tráfico de animais representam à biodiversidade brasileira, podendo resultar na extinção de diversas espécies. Considerando que das mais de 300 espécies de aves existentes em nosso município, 80 foram pré-selecionadas e puderam ser votadas através da internet, e no último dia também foi possível votar presencialmente. Considerando que 2.377 pessoas participaram da eleição que sagrou o Bentifi como a ave símbolo de Botucatu, com 585 votos, deixando para trás o Tucanansu, tucano, que ficou em segundo lugar com 210 votos, e o João de Barro na terceira colocação com 187 votos. Aqui, considerando que o Bentivi caracteriza-se principalmente pela coloração amarela viva no ventre e uma listra branca no alto da cabeça. Mede cerca de 23 centímetros e é conhecido principalmente por seu canto trissilábico peculiar que evoca as sílabas Bentivi, que dão um nome à espécie, podendo inclusive ser facilmente identificado por pessoas com deficiência visual. Considerando que a realização da eleição para a ave símbolo de Botucatu, bem como todas as atividades relacionadas ao concurso, que geraram ações educativas e promoveram o compartilhamento de conhecimento, só foram possíveis graças ao apoio de parceiros como o Instituto Flora Vida, a Secretaria Municipal de Meio Ambiente, o Centro de Medicina e Pesquisa em Animais Selvagens, da Faculdade de Medicina Veterinária e Zootecnia, e a Pró-Reitoria de Extensão Universitária da Unesp de Botucatu. Considerando que é dever do poder público enaltecer iniciativas que buscam despertar nos cidadãos questões voltadas à preservação e cuidados com o meio ambiente, propagando a conscientização ambiental. Assim, apresentamos à mesa, depois das considerações do plenário, moção de congratulações para a equipe responsável pelo projeto de extensão universitária da Unesp, Passarinhando, Educação Ambiental e Conservação, nas pessoas de sua coordenadora, professora Silvia Mitico Nishida, e colaboradores, professor Carlos Roberto Teixeira, Daniel Panin, Laís Freitas Lopes, Gustavo Toledo Baquim, João Pedro Salvador Boato, Lucas Gaspar e Vitor Antonelli. Extensiva a todos que apoiaram ou contribuíram para a realização da eleição, que consolidou o nosso querido Bentivi como ave símbolo de Botucatu, desenvolvendo diversas atividades e ações de conscientização e promovendo ideais de conservação e educação ambiental. Plenário, vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 16 de outubro de 2017. Vereador autor, Carlos Trigo, PDT. Estão aprovadas todas as moções que acabaram de ser lidas. Havendo tempo regimental, passaremos ao pequeno expediente. Primeira vereadora inscrita, a vereadora Alessandra Lucchesi. Vossa Excelência tem 5 minutos para tratar sobre as matérias que apresentou na noite de hoje. Convido o segundo secretário Abelardo para que ocupe a secretaria interinamente. Boa noite, senhor presidente, a todos os presentes, senhores vereadores, queridas amigas Nelly e Vera, alegria imensa vê-las aqui.
Trago nesse momento específico para falar sobre dois requerimentos interessantes que trouxe até essa plenária para aprovação de todos, que foi aprovado agora por unanimidade. Considerando o setor oeste da nossa cidade, onde fica a nossa faculdade de Unesp, e considerando que existem inúmeros bairros nessas regiões, nessa região, incluindo entre eles Califórnia 1 e Califórnia 2, Jardim Santo Inácio, Jardim São José e Vila Formosa. Considerando que devido a consultas e exames, os atendimentos demandam de inúmeras horas para serem realizados, exigindo das famílias a presença constante, diária, o dia inteiro dentro da Unesp. Considerando que as casas lotéricas hoje em dia possuem um leque de possibilidades no atendimento de ações bancárias, porém, aquela região em questão não é provida de nenhuma lotérica. Considerando que, por ser uma unidade arrecadadora, poderá ajudar e agilizar o atendimento das demandas dos moradores, das empresas terceirizadas que prestam serviço na Unesp e das famílias atendidas no hospital, evitando que eles se desloquem até a cidade. Venho a essa plenária trazer uma solicitação ao senhor prefeito municipal de Botucatu, Mário Eduardo Pardini Fonseca, levantamento de muitos dados estratégicos, solicitando a possibilidade de implantar essa casa lotérica no campus da Unesp, no distrito de Rubião Júnior, com o intuito de facilitar as demandas do público que frequenta o Hospital das Clínicas, bem como toda aquela região. Fica aqui, então, um dos requerimentos dessa noite, especificado e lido agora na íntegra para todos que estão ouvindo. O próximo, inclusive em comemoração e no reconhecimento da vida e labuta difícil que nós professores temos em conseguir acertar nossos horários, trago uma solicitação ao prefeito e ao secretário municipal Valdir Gonzalez Paixão Júnior, que o intervalo dos professores no deslocamento de uma unidade escolar para outra unidade escolar, ela não mais seja de uma hora. Situação essa que hoje dificulta muito na atribuição de aulas. Sendo que nosso município, ele fazendo de uma direção leste-oeste ou norte-sul, pela informação dada pelo setor de mobilidade, nós o fazemos em 20 minutos, no máximo. Eu solicito que haja uma alteração no artigo número 134 da Lei Complementar número 911, de 2011, reduzindo o tempo mínimo exigido de intervalo entre as jornadas dos cargos acumulados para os professores do magistério, de uma hora para 30 minutos, proporcionando que essa oportunidade esteja ao alcance de um número maior de educadores e facilitando e legalizando o acúmulo de cargos de todos os professores que hoje trabalham tanto na rede municipal, dobrando períodos ou triplicando os períodos nas escolas estaduais e privadas. Agradeço a atenção de todos e volto daqui a pouco com as moções para comemorar hoje a situação também dos nossos professores. Boa noite, senhor presidente, e obrigada. Eu agradeço a vereadora Alessandra Lucchesi. O próximo inscrito no pequeno expediente é o vereador Sargento Laudo. Vossa Excelência tem 5 minutos para tratar das matérias que apresentou no dia de hoje. Senhores, boa noite. Boa noite, senhor presidente, nobres pares, vereadores, os funcionários desta casa, comentar o público aqui presente. Hoje, cumprimento especialmente o Tiago, professor. Ontem foi dia dos professores. Então, fica aqui meu abraço a todos os professores do nosso município também. E, senhores, eu gostaria de falar dos meus requerimentos. Tenho 5 minutos. Por isso que já estou falando rápido aqui, cumprimentar o público que está nos acompanhando em casa, através da TV Câmara e pelas redes sociais. Eu, juntamente com o presidente, nós fizemos um requerimento solicitando para que tomem providências para que o nosso município tenha os ecopontos. Para que as pessoas entendam o que são os ecopontos. São locais de descarte de materiais
resíduos que sobram de construção, um móvel, né? Velho que sobrou, aquele sofá, vamos traduzir isso aqui, aquele sofá que acabam jogando na beira das estradas, resto de entulho, alguns outros materiais. É interessante que tenha o ecoponto para que a nossa população consiga fazer um descarte legal, porque ali o município vai destinar esse material e não vai deixar as nossas estradas, os nossos bairros aí, numa situação horrível, que nem em algumas sessões atrás eu mostrei aqui as fotos lá da Geraldo Biral, que tinham muitos materiais jogados ali na beira da estrada. Eu gostaria de falar também do só complementando, amanhã nós vamos até a Secretaria do Meio Ambiente, eu com o secretário do Verde, para a gente protocolar esses documentos pedindo o ecoponto em Botucatu. Como é de praxe deste vereador, eu não gosto apenas de fazer o documento. Eu tendo condições, eu faço o documento e corro lá na ponta da linha para buscar o recurso, para fazer o contato externo aí, que amanhã será feito com o secretário do Meio Ambiente lá em São Paulo. Senhores, também protocolei, nesta noite fiz um requerimento para... Isso aqui é um pedido do professor Tiago, né? Professor Tiago, faz tempo. Já tinha um requerimento a respeito disso aqui, para que seja aproveitado o prédio de uma ex-escola ali na rua Vicente Pimentel, em Rubião Júnior. Esse prédio está ocioso, está fechado. Um prédio desse, daqui a pouco, vai ser mal utilizado, pode ser invadido ali. Vândalos começam a deteriorar o patrimônio público e nós temos condições, através da Secretaria da Educação, de desenvolver ali um reforço escolar, várias atividades para as crianças ali de Rubião. Gostaria também de falar a respeito de que eu tô pedindo ali no campo da Vila Maria... banheiro químico. Por que banheiro químico? Porque ali começou uma obra e, para começar a obra, eles tiveram que destruir os vestiários antigos. Então, hoje, o campo ainda está em funcionamento e os atletas que vão ali de final de semana utilizar não tem um banheiro para acabar usando. Então, eu fiz esse pedido, por quê? Porque é temporário essa situação. O nosso município vai construir ali prédios próprios para isto, mas enquanto não constrói, esses atletas têm que ter ali um refúgio ali para utilizarem. Eu fiz um pedido também e por ocasião o vereador Paulo também pediu ali no espaço de Rubião Júnior. A gente não sabe o que um vereador pede e acabamos pedindo junto. Ele pediu um campo, eu estou pedindo uma pista ali para fazer caminhada, uma academia ao ar livre. Então, quer dizer que o entendimento é bom para os munícipes de Rubião Júnior, que se vai haver a retirada dos vagões, vai sobrar um pátio muito enorme ali. Então, se o poder público fizer uso desse pátio, destinado, devolvendo ele para a população de Rubião, é muito interessante, porque Rubião hoje ele carece de pontos para que a população faça a prática esportiva, para que utilizem desse espaço ali em Rubião Júnior. Senhores, o que eu tenho, o meu tempo já está vencendo, gostaria de falar aqui que amanhã, 17h10, às 19h, o SEBRAC Botucatu irá promover uma palestra nesta casa, Outubro Rosa, Prevenção do Câncer. A palestra é destinada aos alunos do curso de atendente de farmácia, mas também será aberto ao público. Muito obrigado, uma boa semana a todos, boa noite. Próximo vereador inscrito no pequeno expediente é o vereador Paulo Renato. Vossa Excelência tem 2 minutos para fazer uso da tribuna dessa casa. Presidente, eu declino da palavra. O próximo inscrito é o vereador Zé Fernandes. Também declino da palavra. Encerramos nesse momento o pequeno expediente, passaremos ao grande expediente. Primeira vereadora inscrita é a vereadora Rosiello, que tem 15 minutos para fazer uso da tribuna dessa casa. Boa noite, senhores vereadores, vereadoras. Boa noite ao público presente. Boa noite à população que acompanha
pela internet. Eu quero fazer alguns comentários de alguns requerimentos que já foram apresentados. Acho pertinente colocar algumas respostas. E o requerimento de hoje, que trata sobre uma audiência pública que nós fizemos, essa Casa de Leis fez em novembro do ano passado, de 2016, uma audiência pública para tratar sobre o tema perturbação ao sossego público devido às festas em repúblicas universitárias de Botucatu. E aquela audiência, os participantes, os moradores, foram muito enfáticos na problemática e a falta de fiscalização, a operacionalização de fiscalizar esse tipo de festas. Porque nós temos a legislação, mas não há como cumprir. Não há meios, instrumentos para cumprir por falta de normas administrativas. Então, isso ficou muito, muito claro naquela audiência pública, onde tivemos a participação do secretário de segurança do município, o capitão da Polícia Militar, Alexandre Cagliari, o doutor Moresse, delegado da Polícia Civil, onde fizeram várias explanações importantes, explicando como que deveria ser a operacionalização em relação à fiscalização sobre a perturbação do sossego em face à legislação, à lei que já está em vigor desde 2000, que é a Lei 4.127, que fala, então, que dispõe sobre as questões relacionadas à perturbação do sossego. Pois bem, depois dessa audiência pública, em novembro de 2016, essa Casa de Leis fez, então, o primeiro requerimento solicitando à Prefeitura, foi o requerimento 1002, para que fizesse uma reforma da legislação municipal que trata sobre a perturbação de sossego. E realizando termos aditivos ao convênio, se fosse necessário, junto à Polícia Militar, para que, através da atividade delegada e junto à Secretaria Municipal de Segurança de Direitos Humanos e à Secretaria do Meio Ambiente, estabelecesse procedimentos administrativos com a finalidade de viabilizar a aplicação das penalidades prevista na legislação. Então, necessita de reformular a lei no sentido de dar operacionalidade aos órgãos para que possa fazer a multa, para que possa aplicar essa multa, ter a fiscalização devida. Sendo assim, foi colocado pelo capitão Alexandre Cagliari que a polícia, os policiais militares, eles são aptos a usarem o decibelímetro, que é o aparelho que mede a intensidade do som. Porque se não tem essa medição, inviabiliza, não tem como aplicar multa. E isso tem que ter uma normativa, uma regulamentação administrativa, para que se possa fazer essa medição. E precisa, então, mudar a lei. Também a necessidade de regulamentação de um talonário específico de multas para que possa fazer autuações. Então, são questões burocráticas no âmbito administrativo que precisa fazer na atualização da lei. Pois bem, nós então, em novembro, fizemos essa solicitação. A Prefeitura, no primeiro requerimento, não deu resposta. No segundo requerimento que nós fizemos em março deste ano, de 2017, ou seja, há 7 meses atrás, fazendo a cobrança, porque essa atualização na lei é de exclusividade do Poder Executivo, do Prefeito e não da Câmara. A Câmara ela vai apreciar a legislação. Então, nós estamos fazendo uma cobrança de uma ação de iniciativa dessa Casa de Leis, que é a reformulação dessa lei para que seja aplicada de fato. Então,
Na última resposta, o secretário do Meio Ambiente, ele respondeu que há 7 meses atrás, que estaria sendo formado um grupo dentro da prefeitura para revisão jurídica e fixar, então, os elementos de fiscalização e operacionalização da lei municipal de 2000, que trata sobre a perturbação do sossego. E que possamos, então, ter a aplicação correta que se refere a essas sanções. Pois bem, essa casa legislativa está há 7 meses aguardando que essa lei venha reformulada, venha adequada para que as sanções, as multas sejam aplicadas, que o aparelho em que a polícia militar possa fazer a medição do som e com esses instrumentos fazer a lei ser cumprida, fazer a aplicação das multas, e nós estamos aguardando essa lei. Na legislatura passada estava... tanto eu, como o vereador Isaías Colino, Carlos Trigo, Carreira, presentes na audiência pública, no qual somos todos autores desse requerimento. E nós temos que dar uma resposta para a população. Eu recebo telefonemas constantemente da perturbação de sossego em relação a essas festas universitárias. Então, tem que ter uma regulamentação. Nós temos que dar uma resposta em relação àquela audiência pública que foi feita aqui nessa Casa de Leis. E o nosso instrumento é através do requerimento e a cobrança e colocando o histórico de que há necessidade de providências em relação à regulamentação dessa lei e que possa, então, ser fiscalizada de fato. Quero também colocar uma resposta que eu obtive do secretário de Negócios Jurídicos referente a um requerimento que eu venho solicitando há tempo, que é a criação do Conselho Municipal de Álcool e Drogas. Agora, com o plano diretor instituído, aprovado nessa Câmara Municipal, onde eu inseri uma emenda no plano da importância de se constar a constituição no plano diretor da criação desse Conselho Municipal de Álcool e Drogas, e sim um conselho que esteja vinculado, normatizado, de acordo com a Política Nacional Antidrogas. Hoje o governo federal tem uma Política Nacional Antidrogas, onde se faz uma gestão compartilhada com o governo do estado e os municípios, e a instituição do Conselho Municipal, ele se faz importantíssimo para fazer parte dessa política, principalmente na criação de um fundo de recursos financeiros, onde a nível nacional os equipamentos vinculados ao crime que são apreendidos pela Polícia Federal, recursos que possam ser depois leiloados e ir para um fundo nacional, serem distribuídos a esses fundos estadual e municipal, a fim de que o Conselho instituído e o Poder Público Executivo elaborar políticas públicas de combate, de enfrentamento à drogadição, à prevenção e à saúde das pessoas que são doentes e que são dependentes químicos. Então, é necessário compreender essa política nacional, instituir o Conselho e o município de Botucatu fazer parte na prevenção ao combate às drogas. E aí eu recebi essa resposta do secretário, dizendo que foi encaminhado à Secretaria Municipal de Saúde um escopo, provavelmente é uma minuta, de uma proposta de instituição do Conselho, com os procedimentos e passos para a criação. Então, entendo que está sendo analisado pela Secretaria de Saúde, até porque há necessidade de identificar em que secretaria será vinculado esse conselho, se será vinculado à Secretaria de Saúde, se será vinculado à Secretaria de Governo. Então, eu percebo, nesse primeiro momento, um primeiro passo do Poder Executivo na preocupação com essa demanda. E aí, os meus questionamentos, as minhas cobranças em relação a esse tema começa, então, ser levado em consideração, dado a importância do tema. Quero registrar um ofício que recebemos, eu, Rosiello, vereadora Jamila Dorini, vereador Paulo Renato, da chefe de gabinete da Secretaria de Desenvolvimento Social, Mendital, do Governo do Estado de São Paulo, onde nós
fazemos parte de uma comissão de assuntos relevantes em relação a políticas para o idoso, e nós estivemos no governo do estado fazendo solicitações, abrindo parcerias para que possamos então criar mais um centro de convivência do idoso, seja para a gestão direta do município, ou seja, pela gestão com o terceiro setor, alguma entidade, no sentido de proporcionar o centro de convivência do idoso, para que a gente tenha, acolher essa demanda de idoso no dia, com atividades, com atendimento específico à terceira idade. A princípio, a resposta da secretária, embora informa que a qualidade de vida da pessoa idosa é prioridade do governo e também da gestão, a nossa reivindicação para a criação de um CCI para o município de Botucatu será cuidadosamente analisada. Então, a gente fica na expectativa desse cuidado para com o nosso município. Lembrando que vereadora Jamila, vereador Paulo Renato, né, fazemos parte dessa comissão sobre essa demanda e tantas outras demandas. Eu também quero parabenizar a toda a equipe da terceira idade que faz as competições representando o município de Botucatu, não só nos jogos regionais, e quando tem uma boa classificação, acaba sendo eleito, tendo a oportunidade de disputar os jogos estaduais, que são os jogos abertos do interior da terceira idade. Agradeço o vereador José Fernandes, né, pela oportunidade de estar assinando em conjuntamente. Sei da importância dessa moção, porque quando fui presidente do Fundo Social de Solidariedade, é uma ação direta do Fundo Social de Solidariedade, aonde José Fernandes trabalhou diretamente comigo no Fundo Social, e era uma dupla muito boa, né, José Fernandes? E esse trabalho com a terceira idade foi muito importante, foi onde iniciamos o incentivo à prática esportiva, aonde nós fizemos o primeiro JORI, Jogos Regionais do Idoso, no município de Botucatu. E a partir daí, esse trabalho não parou, né? Então, esse pontapé inicial, esse incentivo, essa visão de que a saúde na terceira idade, com esporte, qualidade de vida, relacionamento, socialização, é muito importante. O poder público tem a incumbência de promover isso. E os Jogos Regionais de Idosos é uma iniciativa do governo estadual, onde os municípios acolhem e realizam. E quando nós realizamos, iniciamos essa prática, e desde então essa equipe vem cada vez mais afinada, elevando na sua competição, no seu treinamento. Mas eu digo que, independente de medalhas, né, embora a gente verifica muitas medalhas, participações honrosas de primeiro lugar, segundo lugar, em diversas categorias, eu acredito que a prática esportiva, esse é o principal incentivo que o poder público tem que estar sempre olhando e promovendo. Então, ao assinar essa moção, que significa muito para mim e significa muito para eles, eu agradeço por assinar em conjunto. Tem a parte, vereador José Fernandes. Obrigado pelo carinho de sempre. Realmente é de grande importância essa moção para eles, não só para as medalhas que eles conquistaram, mas pela saúde, né, pelo esporte. E fico contente de Vossa Excelência assinar, o presidente dessa casa, Isaías Colino, Carreira e Paulo Renato. E fico contente mais ainda porque foi através deles que eles solicitaram que Vossa Excelência assinasse essa moção, que é muito importante para eles. Muito obrigado pelas palavras. Obrigada, José Fernandes, pela fala. Então, é isso. Ao mesmo tempo em que a gente tem que fazer a cobrança do Poder Executivo em relação à fiscalização de perturbação do sossego, que existe lei, e muita lei que precisa ser tirada do papel,
essa é uma delas, a lei de perturbação do sossego, ela tem que ser colocada em prática e nós temos que dar uma resposta à sociedade, àquela audiência pública que foi realizada aqui. Então vamos aguardar novamente a resposta e a atualização dessa lei. Boa noite a todos. O próximo vereador inscrito no grande expediente é o vereador Abelardo. Vossa Excelência tem 15 minutos para fazer uso da tribuna dessa casa. Boa noite a todos presentes, pessoal que nos acompanha aí pela rádio, televisão, né? Eu vou direto a alguns assuntos, porque 15 minutos em tese para mim é até pouco. Primeiro assunto aí grave que ocorreu essa semana, final de semana, é sobre Vitoriana, que estava ali carros passando e alguns idiotas, né, aí jogando pedras, quebrando os vidros dos carros, né, pessoas ignorantes que não servem para estar na sociedade, que eu espero que a polícia possa realmente tirar esses indivíduos de circulação, mas infelizmente... Eu creio que isso aí vai demorar um pouco, mas por isso que eu falo, quando a polícia pega um tipo de gente desse, desculpe aí, e a pessoa reage e a polícia mete a mão num cara desse, aí vai alguém com o celular, só mostra aquele fato que a polícia está se defendendo e tem que meter a mão mesmo. Reagiu é porque não presta igual um canalha desse, né? Que poderia ter matado até uma criança atrás de um carro quando atirou um tijolo. Então, quem é contra a polícia, chama o Batman, Homem-Aranha, na hora que vocês precisarem. Parabéns à polícia, eu espero que realmente encontre esses indivíduos. Eu quero também... falar sobre a lei que nós já estamos esperando na Câmara Municipal, como já dito aí, tanto aí cobrado pela vereadora Isaías Colino, que possa vir para a casa aqui, para a gente poder realmente votar, porque olha, está realmente, nós estamos sendo pressionados e infelizmente eu e os demais vereadores não temos o poder, né, de votar algo que não esteja aqui. Então a gente espera que essa lei venha e eu espero também que nós possamos valorizar muito mais essas ONGs aí voluntárias que gastam muito do seu bolso com dinheiros aí deles mesmo, não são valorizados. Então eu espero que nós possamos também dar esse apoio muito mais a essas ONGs e às pessoas que não estão em ONG, gente, porque às vezes nós estamos pagando aí, não vou generalizar, alguns setores que não estão dando aí o que é para fazer aos animais. A gente vê em Facebook muitos voluntários aí pedindo verbas e com razão, porque eles precisam também. Então, realmente, aguardemos aí a Prefeitura Municipal de nossa cidade, Botucatu, mandar essa lei para ser aprovada na Câmara Municipal. Em relação também... eu quero falar aí sobre o convívio, que as obras estão lá paradas, precisa ali, a Rua das Margaridas já está pronta, a galeria já está pronto aí, tudo para fazer aí a guia e o asfalto, e nas demais falta tudo, e alguns carros ali estão tendo a dificuldade realmente de transitar aí nas suas casas. Eu estive conversando aí com o prefeito, se Deus quiser, essa semana começa aí as obras novamente ali no convívio. Outro fato é sobre o preço do combustível, que é uma vergonha em nossa cidade de Botucatu, né? Eu gostaria que os empresários de nossa cidade de Botucatu não pensassem só no bolso. Eu penso também e peço às imprensas que faltam, parabéns às imprensas que fazem igual eu, de atacar realmente esse preço vergonhoso, porque não é, eu vou repetir aqui, porque alguma imprensa que faz propaganda de certo posto de combustível, que pode, que não tem que defender a cidade. Nós de imprensa, não estou nem falando como vereador, nós de imprensa que temos o microfone, nós temos que ajudar a população a bater nesse preço vergonhoso em nossa cidade Botucatu, que em relação a outras cidades, o preço chega a 30 centavos de diferença. Eles estão perdendo? Não. Aqui que é um abuso. Nós temos aí o Confiança, que não dava para abaixar nada, né? Aí veio o supermercado, abaixou as coisas, né? Olha só, fizeram um milagre. Então é sinal que dá para fazer. Eu quero ver, vou repetir aqui, quando abrir aquele novo posto de combustível em frente ao Confiança, vamos ver aí
Eu espero também que não venha com preço alto, senão vai para os quintos dos infernos também, desculpe aí. Porque se for vir para Botucatu e cobrar aí um absurdo, nem venha para cá. Então, eu estou no sentido que vamos ter aí um preço adequado. Aí eu quero ver se os donos de postos em nossa cidade não vão abaixar o preço. Aí vai dar para abaixar, né? É realmente lamentável. Como também... é o preço do gás em nossa cidade. Mas em partes, eu quero fazer aqui, agradecer ao Confiança Gás, que é o único único estabelecimento de gás, que realmente está lutando sozinho e é o único que ainda vende mais barato o gás, porque senão supostamente já teria ultrapassado R$ 80 para retirar o botijão de gás. Então, parabéns aí o Confiança Gás e eu espero que a população reconheça, embora ainda está caro, mas é um depósito aí pequeno, isso não é nem propaganda não, viu gente? Para mim é utilidade pública, quem aí está do lado da população e vende um produto barato e com isso os outros ainda não subiram o preço supostamente por causa dele. Por isso eu tenho orgulho de falar o telefone, anote sim e vamos ajudar quem ajuda a população. 3815-1965, 3815-1965. Quem fica bravo de eu divulgar o nome, que não seja puxa-saco de quem vende caro, né? Tá aí realmente a minha opinião. Sobre a Avenida e antes uma coisa também, eu não sei porque os empresários em geral, gente, quando vocês nascem sem nada. Quero só fazer um adendo. A única coisa que vocês nascem e têm de relíquia é a sua mãe, que é a primeira a estar do seu lado. Você não tem riqueza, não tem nada. A maior riqueza que você tem é a sua família, a tua mãe. Então, eu espero que vocês ponham na consciência que vocês aí, supostamente com preço absurdo em tudo... em tudo, vocês não vão levar nada no caixão, certo? Então dá para vocês sim pensar um pouco na população não querendo ganhar além do além, né? Embora não tenha lei, viu gente? Não tenha lei que imponha qualquer estabelecimento a vender a certo preço. Vamos supor, se copinho de água, se paga aí, vamos supor, R$1, tem gente que vende a R$2. É também um abuso. Nós vamos em estabelecimentos onde uma Coca-Cola ou qualquer refrigerante, se paga R$1,50, nós pagamos R$5. Isso também é exploração. Nós temos que bater nisso também. Mas não tem lei, infelizmente, que imponha. Então, só estou dando o recado. Eu não tenho poder de realmente impor a lei e fazer o quê, né? Por isso que eu peço às imprensas que não fiquem vinculadas, supostamente, com propaganda e batam, igual a mim e a Rádio Alfa e a TV Alfa, sobre o preço absurdo de gás e combustível em nossa cidade, principalmente. E sobre a Avenida Júlio Vaz de Carvalho, eu venho pedir novamente à Prefeitura Municipal de Botucatu que possa agilizar as obras. Eu não fiz requerimento e não faço porque já está aí no cronograma. Não vou fazer aí requerimento de obras prontas, seria até ridículo. Então, eu peço aí à Prefeitura que possa agilizar nas galerias e nos bueiros que precisam ser refeitos em um bom trecho da Avenida Júlio Vaz de Carvalho. Mas enquanto o trecho que não for fazer galerias e os bueiros, gente, que façam o recape, está, nem que for 100 metros, a Avenida Júlio Vaz de Carvalho já está intransitável, não adianta mais operação tapa-buraco. Como também o jardim ali, o Eldorado, eu peço também, como o jardim Cambuí, que possa fazer aí o recape das ruas por completo, porque o jardim Eldorado não mais comporta aí operação tapa-buraco. Outro fato também, que tem pessoas medíocres, eu vou direto aí, que pegam casas do projeto aí, Minha Casa Minha Vida, pegam, burlam a lei e estão vendendo casa, gente. Estão alugando as casas. Eu peço aí a Caixa Econômica Federal e o órgão aí da Prefeitura, embora é um projeto, né? A Prefeitura só dá área, é a Caixa Econômica que fiscaliza, que possa realmente agilizar mais, com maior vistoria nessas pessoas que pegam casa, nem moram nos bairros aí, que é desse projeto de renda baixa, e estão, tem gente que mora até em São Paulo, gente, tem gente que pegou carro a troco de uma casa. Dá uma parte, não, vereador.
Pois não, vereador. Vossa Excelência está coberto de razão. Isso é questão de formação do indivíduo. Está tirando realmente uma moradia de quem necessita da moradia. Mas, infelizmente, o município não tem culpa alguma nesse episódio, que é feito uma triagem social. E esse indivíduo, já de má intenção, não tem nada no seu nome. Então, por isso que eles estão contemplados através de um sorteio público, lisura transparência total. Mas, infelizmente, são pessoas que utilizam do espaço que não seria deles. Muito obrigado. É, com certeza. Bem colocado pelo vereador Carreira, porque papel aceita tudo, né? O que não é aceitável, repito aqui, pessoas ignorantes, pessoas que querem levar vantagem em cima de quem precisa. Que tem muitas pessoas aí, tem uma senhora de 82 anos que ela cata papel e não conseguiu uma casa por causa de você que pegou, que quer levar vantagem já tendo casa, né? E olha, e quando descobrir isso, gente, precisava ter uma lei para punir uma pessoa dessa e ficar presa. Aí ela vai aprender não enganar com papéis, porque é o que o Carreira falou, papel aceita tudo. Tem gente que tem muitas coisas dela e não tá no nome. Aí vai lá, quer mais, acha que vai levar no caixão também, né? É uma vergonha. Infelizmente, a gente tem que conviver, né, com pessoas tão idiotas, desculpe aí, e que sirva a carapuça para você que está fazendo isso. É, outro, desculpe aí, às vezes eu perco a paciência, porque não dá, gente. A gente vê uma pessoa de 82 anos empurrando o carrinho com reciclável, enquanto eu repito, idiotas aí em moradias, alugando e vendendo, né? É realmente lamentável essa situação. Sobre também calçadas aí, muitas pessoas têm me procurado. Pessoas aí que estão vendendo aí aquele espetinho na calçada, né? Tem alguns aí que realmente eles ficam no canto, calçada larga, não atrapalha em nada. Eu sou até a favor, porque hoje em dia não se acha emprego. Temos que ver sim, no caso, alguns que colocam até cadeias. Uma parte, amigo. Pois não, vereadora Jamila. Não é só espetinho que estão vendendo, não. Cachorro quente também. Olha, aqui próximo da nossa câmara tem um cachorro quente. Quase em frente de uma moradia. Então, é o que eu digo, gente. É atrapalhar a calçada, eu não sou contra. E a pessoa, se a prefeitura deu alvará, então tem que deixar. Mas eu creio que a prefeitura, ela tem que começar a ver o quê? Aonde vai ser? Não poder aí colocar mesas, pôr aí no contrato, gente. Da pessoa ficar encostadinha ali e vender o seu espetinho, Deus abençoe, que venda mesmo, fique rico, mas não seja igual alguns empresários que acham que vai levar tudo, né? Mas que vocês aí realmente tenham a minha aprovação disso aí. Mas evitem colocar mesas atrapalhando aí as pessoas a passar. Como a vereadora Jamila disse, tem pessoas aí de lojas que põem também outros produtos, gente, nas calçadas, interditando a passagem. Nós temos exemplo bom até na Avenida Dante de Almanto. Tem ali um estabelecimento que ele vende de tudo. A calçada tem 4,60 metros. Eu fui lá. Ele coloca alguns materiais 60 centímetros. O que vai atrapalhar? Então, tudo é o bom senso, né? Para a gente poder se unir e ajudar realmente aí as pessoas. Não temos que ser aí ignorantes, né, na parte de, não, eu não posso porque a calçada dele tem 1 metro, o cara com a calçada lá de 4 metros também não, né, tudo isso é bom senso. Sobre também a polícia em geral, já vou direto, aí embora, falta 2 minutos, eu quero ser direto, parabéns à polícia em geral, que faz um trabalho em nossa cidade magnífico. A polícia não tem como estar em todo lugar ao mesmo tempo, no caso de Vitoriana. Então ele falou, cadê a polícia? A polícia então teria que estar um policial em cada carro que passou, que for ali atingido, gente? Não, a polícia com certeza em geral ganha uma porcaria, esse governo realmente não valoriza, são homens que colocam a sua vida em risco, muitos morreram, estão deficientes, paralíticos, e cadê os direitinhos humanos? Aí não aparece, mas para defender vagabundo aparece supostamente os direitos humanos, né? Mas parabéns à polícia também em geral. Rapidamente, teve um assunto aí de um professor que colocou aí numa escola, não vou citar porque já resolveu e não vou entrar no mérito, já foi resolvido. Aí que um professor, com a sua ideologia, colocou um vídeo lá de homem com homem, né? Eu creio que escola é para ensinar, ter aí um futuro. A sua ideologia você leva com você. Educação para o filho é os pais que dão. Respeito cada um, se gosta de homem, se gosta de mulher, problema
arma é seu, não tem que levar para dentro da escola. Isso também, em tese, é um crime. É um crime. Eu só não vou adiante, porque acabou isso aí. Eu estive conversando com a escola, o responsável, e acabou. Ideologia eu respeito, e tenho bastante conhecido, e olha, respeito. Mas levar para dentro de escola vídeo, de homem com homem, vá para os quintos dos infernos também. Me desculpe aí com a tua ideologia. Já basta aí artistas que ficam pelados achando que isso é arte, também, ou com criança passando a mão, isso é pedofilia. Outro aí, pelado com uma Nossa Senhora de Fátima, gente, aí que ralou ela e destruiu. É lamentável. Se isso é arte, gente, você também vai para aquele lugar. Deus abençoe quem respeita as pessoas e também religiões. Está o presidente, que agradece aos vereadores que fazem uso da tribuna. Próximo vereador inscrita, vereadora Alessandra Luquez. Tem 15 minutos a tribuna. Boa noite novamente. Venho agora, em comemoração ao Dia dos Professores, trazer um texto que escrevi a todos vocês. Peço licença para ler em primeiro momento. E em seguida, vou fazer uma homenagem, uma moção à Sala de Snusling, representada pela Educação Especial. Gostaria que todos os professores se sentissem hoje acolhidos. Sinto uma grande honra em estar aqui hoje com a oportunidade de homenagear os professores. O momento para transmitir as preocupações e as esperanças que surgem ao enfrentarmos o desafio pessoal e social da educação. O Papa Francisco utilizou-se da parábola da semente ao fazer uma analogia com os professores e afirmou que nossas escolas são uma sementeira, uma possibilidade, terra fértil, que devemos cuidar, estimular e proteger. Chama-nos a dar um testemunho, que nós, professores, sejamos testemunhas de humanidade madura e completa. Sabem como? Somos capazes de dar sentido à escola, ao estudo e à cultura. Devemos construir uma relação educativa com cada estudante, que deve sentir-se acolhido e amado por ser aquilo que é. É necessário bons professores para que os valores e costumes que nos levam à harmonia em sociedade sejam multiplicados para os nossos alunos. Essa é a nossa esperança, esperança de professor. Mas temos também nossas preocupações. Afinal, um país que não vem valorizando a construção de futuro de sua juventude não vai valorizar, por conseguinte, um dos principais responsáveis por isso, nós, professores. Escolher ser professor no Brasil é maior do que a escolha por determinada carreira profissional. É uma decisão que carrega ideais e sonhos de se contribuir com a construção de um Brasil melhor para as próximas gerações. A sociedade precisa acordar sobre a complexidade desse ofício, com salários e condições de trabalho adequados, ou políticas públicas efetivas para essa bela profissão não ser extinta, como aconteceu no passado, com os tropeiros e com os boticários, ou mesmo com os artesãos. Já dizia Rubem Alves, educadores onde estarão num futuro tão próximo? Desejo que se reinstale nas nossas escolas a linguagem do amor, para que as crianças redescubram a alegria de viver e o prazer em reconhecer o belo e fantástico trabalho de todos nós, professores. Parabéns, e vamos lembrar sempre da nossa data, no Dia do Professor, de que estamos aqui para transformar a sociedade, porque a escola não é mais uma sociedade de conservação, ela é uma escola de transformação. E nós, professores, temos essa força. Não vamos desistir. Parabéns, professores. Então, tendo em vista essa homenagem a todos nós, professores, gostaria de passar a segunda parte da minha fala, em que eu trago para vocês hoje um breve vídeo que tive a oportunidade de fazer junto com o pessoal da TV Câmara, junto com a Vera, diretora da Nair Pérez, que eu quero agradecer, Kátia, Beth, Nelly, Cristiane,
que estão aqui hoje presentes nessa plenária e contribuem muito com a continuidade de um trabalho de uma sala multissensorial que atende todas as crianças com dificuldades de aprendizagem, principalmente as crianças deficientes. Nós vamos ver um pouquinho disso tudo, um trabalho e um projeto que começou no primeiro governo do prefeito João Cury. Vamos lá? Por favor, TV Câmara, pode colocar para nós. São 5 minutos. A Isabelle tem 3 anos e é portadora de síndrome de Down. Desde o ano passado, uma vez por semana, ela vem à Escola Municipal de Educação Especial Professora Nair Pérez Sartori para usar a sala multissensorial Snuslin. Antes de começar a ser atendida, a Isabelle nem andava. Hoje, os pais já conseguem ver o resultado dessa metodologia. Ela tinha dificuldade em cores, de prestar atenção em cores, e aqui ela melhorou muito. Ela começou a prestar atenção em cores, e ela tenta falar hoje azul, amarelo, vermelho, entendeu? E ela presta muita atenção, começou a andar melhor, começou a ter mais coordenação motora. Ela fica brincando, começa a falar as cores, ela começa a gesticular as palavrinhas, sabe? Azul, aí ela fala branco, ela fala cor, ela fica cantando na televisão. Ela se diverte sozinha, dá risada. Assim como Isabelle, outras 57 crianças estão sendo atendidas atualmente na sala Snuslin, que é dividida em 2 ambientes. Ela é uma das poucas existentes no estado de São Paulo, mesmo na rede particular. Na escola Nair Pérez, está em funcionamento desde abril de 2016. No período, já foram atendidas 111 pessoas, entre crianças e adolescentes. Um total de 1.200 sessões. Eu acredito que a Secretaria Municipal de Educação tem se preocupado muito em metodologias diversificadas para o atendimento daquelas nossas crianças que demandam um atendimento diferenciado. Razão pela qual esse investimento foi feito, Snuslin, para que tivéssemos uma metodologia de trabalho que pudesse atender com qualidade essas nossas crianças. O investimento na metodologia e no local inovadores é justificado. Todas essas luzes, cores, texturas, sons e aromas têm o objetivo de estimular os sentidos primários dos atendidos, que podem relaxar, se divertir, descobrir o mundo ao redor e experimentar sensações a seu próprio ritmo. Quem explica a utilização da sala é uma das 8 profissionais capacitadas a atuar com o método na cidade. Cada equipamento você usa com uma função, mas no geral para fazer a estimulação do sentido, a estimulação sensorial. Então quando você entra na sala já tem um cheiro diferente, né? As luzes, as cores são para fazer a estimulação visual, né? A gente trabalha com a estimulação tátil, então a gente tem diferentes texturas dentro da sala, diferentes objetos que a gente trabalha, né? Com massagem, para estar passando nas crianças, então estímulo vestibular, né? Em Botucatu, a sala Snuslin é destinada a pessoas com atraso no desenvolvimento, deficiências diversas ou dificuldades de aprendizado. E não só alunos da escola Nair Pérez são beneficiados com o tratamento complementar. Outras crianças encaminhadas por diretores e psicólogos da rede de educação municipal e por profissionais da saúde também passam por aqui. Assim, os resultados positivos têm alcançado cada vez mais gente. Essa sala, todo mundo fala que ela é mágica, né? Então tem que ser um lugar bem aconchegante, trazendo bastante tranquilidade. E a criança ou adolescente tem que estar muito tranquilo para estar tendo o atendimento. É muito gratificante trabalhar com eles. E é muito emocional, essa sala é muito sentimento, por conta de ser sensorial. Então, a gente vê a emoção, né, de todos que saem daqui, como eles se sentem bem, como é a tranquilidade que eles ficam, aquele que passa essa sala, é fundamental para qualquer desenvolvimento. Em reconhecimento ao trabalho diferenciado de quem atua na sala multissensorial Snuslin, a vereadora Alessandra Lucchesi propôs, no Legislativo, uma moção de congratulações destinada a toda a equipe.
É um trabalho que vem trazer oportunidade para todas as crianças, com qualquer deficiência que tenham, de ter a possibilidade de aprendizagem. E a TV Câmara, nessa, né, função também de informação e divulgação, também me chamou a atenção de trazê-los a todos aqui para essa filmagem, visto que a congratulações é um reconhecimento de um trabalho de todos que trabalham nessa equipe e de todos da equipe da Secretaria de Educação que nos ajudaram a construir essa sala. Mas a informação, né, pela TV Câmara, que todos aqueles que têm alguma criança com dificuldade de aprendizagem procuram pela escola Nair Pérez, que eles estão oferecendo esse serviço gratuitamente e que tem tido resultados maravilhosos. Obrigada, Carol, Felipe, que foram comigo até lá. Parabéns. Gostaria de nomear a todas as pessoas que algumas não estão aqui presentes. Vera Silvia Jacóia, Kátia Regina Stingueta de Camargo, Elizabeth Politi Bertoncini Ribeiro, Marileide de Souza Vieira, Nelly Antunes de Oliveira, Luana Sibar Genari, Valquíria Casimiro da Silva, Rosilene Cristina Calvi Rodrigues e Juliana Maria Vizenzotto Orfeu. Esse projeto, essa ação educativa, esse equipamento maravilhoso, ele começou no primeiro ano do governo João Cury, com o professor Mineto, com a Patrícia, e ele veio crescendo, com algumas dificuldades. Quando eu assumi a Secretaria da Educação, a Nelly, que na época era coordenadora, trouxe para mim essa preocupação de fazer desse equipamento um equipamento de verdade, um equipamento que a gente pudesse abrir para toda Botucatu. Ele cresceu e hoje ele tem esses atendimentos maravilhosos, ele tem essa qualidade e essa preocupação, porque a Vera, com toda a sua responsabilidade dentro da escola Nair Pérez, Vera, traz para todas nós, moradores de Botucatu, a tranquilidade de que a educação especial está sendo bem cuidada e com preocupações que vocês têm e carinhos. A Cristiane agora está à frente da Coordenadoria de Educação Especial. O senhor Valdir Paixão, novo secretário, já com essa preocupação, já acolhendo toda a escola Nair Pérez e a sala de Snusley. Então, Vera, e toda a equipe, essa congratulação, ela é apenas um pequeno... né, emoção do que a gente tem de todo esse trabalho desenvolvido. Claro, vereadora Jamila. Posso falar um pouquinho? Com certeza, por favor. Eu estou muito, muito emocionada em assistir e saber. Eu sabia, eu tinha conhecimento, mas não conhecia assim de perto o efeito desse trabalho que é colocado aqui. Fiquei emocionada por quê? Porque alguns anos, ou muitos anos atrás, nós temos um irmão com síndrome de Down. E minha mãe tinha que se deslocar a São Paulo para fazer fisioterapia, para estimular, para aprender e ir aqui capacitar algumas pessoas. E hoje, nós temos isso tudo em Botucatu. É maravilhoso e emocionante. Parabéns a essa equipe que trabalha da escola Nair Pérez. Que Deus os abençoe a todos. Parabéns, Alessandra, por essa moção. Obrigada. De muito valor. Parabéns. Obrigada, vereadora. Realmente a gente fica emocionada, a gente até se confunde quando está aqui junto ao microfone, porque essa emoção, ela realmente ela é muito forte. Uma parte... Pois não, vereador Kula. Eu gostaria de parabenizar mais uma vez na pessoa da Vera, que a Vera é uma pessoa abençoada por Deus, pela equipe que tem, por esse trabalho que faz com aquelas crianças, aquilo que eu falei a outra vez que foi feito a moção, que eu tive o prazer de trabalhar com eles e ajudar eles. Então, mais uma vez, parabenizo a Vera e toda a sua equipe e que Deus continue abençoando eles. Obrigada, vereador. Gostaria de... Uma parte, vereadora? Pois não, vereador. Quero parabenizar a Vossa Excelência pelo excelente trabalho que realizou na Secretaria da Educação, juntamente com o nosso ex-prefeito João Cury, que foi idealizador de tudo isso, que Vossa Excelência sabe muito bem, pelo trabalho que a senhora fazia na Secretaria da Educação. Certo. Parabenizar a Vera e a Caixa e a toda aquela equipe maravilhosa que faz esse excelente trabalho que Vossa Excelência mostrou agora há pouco, não só para nós, vereador, como para a população que está nos acompanhando pela TV Câmara. Parabéns, vereadora. Agradeço.
Dá tempo de você abaixar de novo para mim aí, TV Câmara, a próxima tela? Eu gostaria só de acelerar um minutinho. Eu estive em São Paulo essa semana junto à vereadora Rose para que a gente fosse até a Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo apresentar, receber informações sobre uma atividade para as mulheres, chamada de Procuradoria da Mulher. Tivemos a oportunidade de estar com a deputada Clélia Gomes, que nos orientou sobre algumas ações novas. Estaremos agora essa semana, eu, a vereadora Rose e o procurador Paulo, verificando toda a documentação que nós recebemos lá na Assembleia Legislativa, para trazermos maiores informações e a preocupação dessa Casa de Leis sobre o papel da mulher dentro da nossa cidade de Botucatu. Muito obrigada. Aí somos nós lá, presentes na tribuna, lá na plenária, ouvindo os deputados. Encontrei com certeza com o nosso deputado Fernando Cury, que estava inclusive votando um projeto sobre a educação. Coincidência, fiquei muito feliz dessa honra e de estar presente lá na hora de uma votação de um projeto de educação sobre o uso de internet dentro das escolas. Então, era isso. Gostaria de deixar também, por último momento, porque está acabando o meu tempo, entrei hoje com o projeto de lei a essa casa, solicitando uma homenagem de nomeação à Escola de Jovens e Adultos, ali que fica no prédio do Cardozinho, para a senhora Antonieta Magnani. Próxima semana ou no próximo momento de pauta em que entrar esse projeto, trarei a você a preocupação de várias professoras que vivenciaram a vida profissional da senhora Antonieta Magnani, que vieram nos procurar pedindo essa homenagem. Interessante que não foi a família, foram professores. Então, boa noite, professores, parabéns. Obrigada, senhor presidente, boa noite. Então, presidente, que agradece os vereadores que fazem uso da palavra. Próximo vereador inscrito, o nobre vereador Carlos Trigo, tem 15 minutos na tribuna desta casa. Boa noite, senhor presidente, nobres vereadores, demais presentes, pessoas que nos assistem pela TV, os internautas, meu boa noite. Venho à tribuna para falar de alguns assuntos e sempre aí atendendo a reivindicação das pessoas, né, que nos procura, que às vezes nos encontra aí no ponto de ônibus, no transporte coletivo, né, nas ruas da nossa cidade. Então, sempre aí apresentando os pedidos da nossa população. E mesmo a gente pode apresentar 5 matérias por semana e às vezes não dá para apresentar todos os pedidos que chegam para nós. Mas aí, se não entra nessa semana, com certeza na próxima semana ou na outra, a gente está aqui sempre apresentando os requerimentos, as indicações, atendendo a nossa população. Então, só aguardar aí que vai chegando aí os requerimentos, as indicações, com a solicitação da nossa população. Primeiro assunto, primeiro requerimento que eu apresentei na noite de hoje, aprovado por esse plenário, é o requerimento 984 para o secretário da Segurança do município, de Jair, e também para o comandante da Guarda Municipal, comandante da Polícia Militar, para que intensifique a fiscalização em carros, veículos, né, em geral, estacionado, particulares, estacionado nos pontos de ônibus. É com grande frequência, né, eu uso o transporte coletivo e converso muito com os motoristas, e é muitos carros estacionados nos pontos de ônibus, nas paradas de ônibus, dificultando muito, né, para o transporte coletivo. Isso acaba atrasando, acaba dificultando, né, na hora do passageiro ali descer, das pessoas subirem no ônibus, principalmente pessoas idosas, né, que fica ali bastante alto para a pessoa poder descer do ônibus. Então, quando ele para na rua, muitas vezes, ele acaba, como não tem como parar, não tem outro
outro meio, né? Apesar do esforço ali, da tentativa do motorista, mas muitas vezes não tem o que fazer. O motorista tem que parar no meio da rua para as pessoas poderem descer do ônibus, devido aos carros estacionados no ponto de ônibus. E fica muito alto ali para pessoas idosas, pessoas com deficiência visual, que quando para no meio da rua fica bastante perdido, né, desorientado do local que está. E também, imagina para um cadeirante parar o ônibus no meio da rua e acabar aí precisar descer o elevador para descer ou para subir um cadeirante, né? Acaba parando ali, congestionando todo o trânsito, né? Dificultando e ainda coloca em risco ali, pode acontecer algum acidente, principalmente com essas motos que qualquer lugarzinho elas vão entrando, vão passando, pessoas subindo, descendo do ônibus, então acaba ali colocando em risco, né, as pessoas que usam aí o transporte coletivo. Então a gente pede que seja intensificada a fiscalização e vai pegar muito veículos particulares parado em ponto de ônibus. Constantemente acontece isso, principalmente ali na subida ali do Para Todos, vários veículos acabam estacionando ali no ponto de ônibus, em vários lugares da nossa cidade. Então a gente pede providência nesse sentido, para que as pessoas que usam aí o transporte coletivo, principalmente idosos, pessoas com alguma limitação, né, com alguma deficiência, possa ter um pouco mais de segurança, descer na calçada, no passeio público, né, mesmo que ela não ofereça as condições que deveria oferecer, mas com certeza é muito mais seguro do que acabar descendo no meio aí da rua, na via pública aí, correndo o risco aí de sofrer algum acidente. Outro assunto também, um outro requerimento que eu apresentei na noite de hoje, 985, solicitando um semáforo com tempo para pedestre e sinal sonoro para pessoas com deficiência visual. Ali na Major Mateus, na rua Major Mateus, esquina ali com Floriano Simões, na Vila dos Lavradores. Ali é um lugar ali de grande movimentação, né, de pessoas. Ali é próximo, local é próximo à igreja, a supermercado, vários comércios, casa lotérica, bancos, né, dois pontos de ônibus ali nas proximidades, um ali na Major Mateus, esquina com a Floriano Simões, e a outra na Floriano Simões, esquina ali com a Major Mateus. Então, dois pontos de ônibus, é muito grande ali a movimentação de pessoas e de veículos ali também. Então, as pessoas idosas, crianças, pessoas com deficiência, principalmente pessoas com deficiência visual, fica muito difícil de atravessar ali, fazer a travessia ali da rua Major Mateus. Então, a gente está pedindo esse semáforo sonoro, com certeza é um local que precisa desse dispositivo para uma maior segurança das pessoas, principalmente das pessoas com deficiência que passam por ali na Vila dos Lavradores, no bairro. Outro assunto também, outro requerimento, esse requerimento nós apresentamos eu, o vereador Carreira e o Abelardo, solicitando mais informações sobre os vagões abandonados ali na estação e lá no Largo de Rubião Júnior também, né, o que vai ser feito com esses vagões abandonados, como que seria o critério para fazer a doação aos agricultores. Então, muita gente nos perguntando. Então, para que a gente possa ter uma resposta concreta, com mais clareza, nós estamos aí enviando um requerimento e aguardamos a resposta para passar as pessoas que estão nos procurando aí e nos pedindo informação sobre a doação desses vagões abandonados. Outro assunto também, outro requerimento, outro requerimento que eu apresentei também, é por um requerimento para o presidente
da Câmara Municipal, vereador Isaías Colino, solicitando uma comissão de assuntos relevantes para que a gente possa fazer uma revisão das leis municipal que fala sobre calçada, sobre passeio público. Eu acho que foi muito produtiva, muito boa a reunião pública do dia 21 de setembro, mas a gente percebeu, pôde sentir a necessidade de fazer aí uma revisão nessas leis que fala sobre calçada, sobre passeio público. Então a gente está pedindo uma comissão aí de 5 vereadores e junto aí com as pessoas interessadas, algum setor competente da prefeitura também, trabalhar em conjunto aí para que a gente possa melhorar, né, melhorar bastante essa legislação sobre calçada. Nós fizemos aquela lei 4433 da acessibilidade e foi muito bom, né, aquela lei nos ajudou bastante, serviu até de modelo para outros municípios, muitas pessoas, muitos municípios nos procurou para que querendo saber dessa lei, aquela da posse responsável também, posse responsável dos animais, também foi uma lei muito boa, e foi assim que surgiu essas leis, que deu muito resultado, né? Então a gente também vai trabalhar bastante, né? A gente pediu 6 meses para trabalhar bastante em cima dessas leis, para poder rever tudo aquilo que tem. Nós pudemos apurar, e tem várias leis, nós vamos fazer uma reforma, a melhorar, acrescentar aquilo que falta, e eu tenho certeza que vai ser aí uma lei que vai ajudar bastante, até dar um respaldo aí à prefeitura, ao executivo, para que possa melhorar aí o passeio público da nossa cidade. Outro assunto também, estou solicitando um outro requerimento, esse é o 961, estou solicitando um abrigo no ponto de ônibus, um abrigo no ponto de ônibus já existente ali na Praça do Curió, uma antiga reivindicação das pessoas ali das proximidades que aguardam ali na Vila Maria, né, na Praça do Curió, na nossa querida Vila Maria, e aguarda ali o ônibus exposto ali ao sol, chuva, e há muito tempo já a gente reivindica, outros vereadores já pediu também, já fiz diversas vezes aqui esse requerimento, solicitando essa cobertura de ponto de ônibus ali na Praça do Curió. Então, mais uma vez, a gente está apresentando, solicitando, pedindo esse abrigo. Outro assunto também, outro requerimento 962, solicitando a implantação de uma casa de apoio às mulheres grávidas, né, abandonada, que não tem aonde ir, né, muitas vezes não tem um lar, às vezes rejeitada pela família. Então eu e a vereadora Rosiello, nós apresentamos um requerimento solicitando essa casa de apoio na nossa cidade para que possa amparar, né, apoiar e cuidar nesse momento de gravidez, né, dessas mulheres que não tem onde ir, não tem um lugar para ficar. A gente várias vezes já foi procurado nesse sentido, de pessoas que não têm familiares, não têm aonde recorrer, e com certeza alguns municípios já têm. Então, com certeza, seria de grande valia se a gente tivesse também no nosso município essa casa de apoio às mulheres gestantes que não têm aonde ficar. Outro assunto também, outro requerimento também, agora é uma indicação. Passando aqui para a indicação 29. Indicação 29, que eu apresentei solicitando a poda adequada de uma árvore de grande porte, ali na rua Augusto Ferreira, no Jardim Cristina, nas proximidades do número 82. Ali vários galhos já estão ali prestes a cair, lascado, né? E a gente está pedindo que seja feita
a poda adequada. Vem preocupando muito os moradores ali das proximidades e até mesmo uma mãe que com razão nos procurou, que passa ali com seu filho que tem uma deficiência todos os dias ali próximo a esta árvore com esses galhos correndo risco de queda. Esses galhos já estão, alguns deles, sobre os fios, a fiação, e muitos galhos pendurados ali, correndo o risco de cair. E a pessoa com deficiência, ela tem uma limitação, né? Ela anda um pouco mais devagar, tem uma limitação, e com razão, essa mãe nos procurou pedindo a poda desses galhos, para que não aconteça um acidente, nem com ela, nem com o filho, nem com alguém que possa passar por ali, principalmente nesses dias de vento. Já fiz a indicação, liguei também para o secretário, e o secretário me falou que assim que pudesse já ia efetuar essa poda adequada dessa árvore. Outro assunto também, uma outra indicação, a indicação número 30. Eu estou solicitando uma lixeira ali na praça do Curió, na Vila Maria. Ali logo vai começar ali os preparativos ali para o carnaval. O pessoal ali da Vila Maria se reúne ali para o ensaio, para se preparar ali para o carnaval, né, a escola de samba da Vila Maria. E a gente acabam, né, acumulando lixo, ficando no chão por não ter onde colocar, né, acabam jogando no chão. Então a gente está pedindo uma lixeira ali na Praça do Curió, na Vila Maria. Atendendo aí o pedido da população, principalmente das pessoas ali que participam dos ensaios ali. Tá ok. Já está finalizando meu tempo. Eu tenho mais algum assunto também. Apresentei um requerimento solicitando a reforma da calçada ali da Escola Armando Salles. Encaminhei esse requerimento para o João Cury, presidente da FDE, e para o secretário da Educação do Estado, José Renato Nalini, pedindo ali a reforma dessa calçada da Escola Armando Salles, que está toda esburacada, toda solta, colocando em risco ali as pessoas que passam por ali. Senhor presidente, meu muito obrigado e volto numa outra oportunidade. Esta presidência agradece aos vereadores que fazem uso da tribuna. Próximo vereador inscrito para o grande expediente, vereador Kula, o senhor tem 15 minutos. Boa noite, senhores vereadores, público presente. Cumprimentar aqui o senhor José Eduardo Candeias, Lincoln, doutor Junô, nosso secretário. Cumprimentar o meu irmão aqui presente, o meu irmão caçula, Eduardo. É um prazer tê-lo aqui, meu irmão. Senhor presidente, eu fiz... Cumprimentar também, senhor presidente, a nossa assessora, a nossa diretora de imprensa, a Adriana. Adriana, quero falar para você que é um prazer tê-la de novo aqui na Câmara Municipal, tá? Que Deus abençoe o seu trabalho aqui. Senhor presidente, eu fiz vários requerimentos e um requerimento, senhor presidente, foi a perturbação de sossego, a qual eu queria agradecer aqui ao doutor Junô, que na quarta-feira eu levei para ele e ele de imediato tomou providência. Me ligaram, doutor, foi resolvido esse final de semana e eu entrei com um requerimento aqui, senhor presidente. Que no convívio, pessoas ali que têm chácaras, tem uma piscina, eles acabam alugando final de semana. Então, acontece muito som alto, muita gritaria, e pessoas ali que moram ali
acabam não descansando final de semana, feriado, sábado, domingo, porque as pessoas de alguma forma vão se divertir e acabam não respeitando os moradores ali. Então fiz um requerimento pedindo a fiscalização e pedindo também a presença da guarda, se assim for chamado. E também a fiscalização para pedido de alvará, porque essas pessoas que alugam seus ranchos, eles têm que ter um alvará para locação. Então, agradecer mais uma vez, doutor, que foi tomada providência, e com este requerimento, tenho certeza que vai dar sequência na fiscalização naquele setor. Outra coisa, senhor presidente, que na quinta-feira me procuraram a iluminação da quadra do Jardim Continental. Ela é nova, mas já está com luzes queimadas. Conversei com o secretário Geraldo, de esporte, a qual na quarta-feira ele vai estar mandando um técnico para ver o que precisa trocar. E eu já fiz o requerimento também, senhor presidente. Na segunda-feira estará entrando esse requerimento. Se na quarta-feira resolver, eu retiro o requerimento. Se não for resolvido, eu mantenho. Outra coisa, senhor presidente, sobre as pessoas que estão vendendo espetinho, estão usando as calçadas para ganhar a vida, senhor presidente. O desemprego é muito grande. Então, eu vejo alguns locais que as pessoas estão ganhando a vida, estão sustentando sua família, e tenho certeza que a fiscalização está em cima, sim, mas que não mexe com essas pessoas, porque está difícil o emprego aí fora. E essas pessoas estão ganhando a vida e tratando as suas famílias. Desde que não atrapalhe o caminho das pessoas. A gente vê muitas pessoas aí, sim, esses bairros, Itamaraty, Coab 1, Jardim Brasil. E eu vejo pessoas ali ganhando a vida e sem atrapalhar ninguém. Então a gente tem que tomar cuidado, como propagandas também. Ali na Avenida Dante Del Manto, calçada é larga. Calçada é larga. Eu acho que as pessoas colocando suas propagandas ali na parede, eu acho também que não tem problema. Eu acho que não vai atrapalhar em nada. Penso eu, senhor presidente. Quem sou eu? Porque é uma época tão difícil das pessoas estarem ali lutando no seu comércio, ganhando a sua vida, ganhando o seu pão do dia a dia, senhor presidente. Então, eu procuro ajudar essas pessoas que estão dando emprego e, de alguma forma, elas têm que ser ajudadas também. Nós temos uma Botucatu bem organizada, mas a gente vê muitos comerciantes que procuram este vereador reclamando nesse sentido. Então, tem a vereadora Jamília, que está fazendo um excelente trabalho aqui, o vereador Abelardo, sentido de calçadas. Então, vereadora, a gente tem que ver nesse sentido, sim, essas pessoas que estão vendendo seu espetinho, fazendo levantamento, e deixá-los de alguma forma que não atrapalhe ninguém. E quantos mais cobranças nós fizermos aqui nesta casa de leis, mais desemprego as pessoas terão aí fora. Então, a gente tem que
analisar com cuidado e com carinho essas situações. Então, senhor presidente, é o que eu acho e o que eu penso. Quero falar também sobre a audiência pública feita semana passada, solicitada pelo vereador Paulo Renato, a qual ele me concedeu ser o autor também, mas quero dizer que ele foi muito feliz no seu requerimento, na sua audiência pública, a qual faz tempo que eu não vi esta casa lotadas, produtores rurais, pequenos, a qual vão ser beneficiados. Ouvimos muitas pessoas, foi um debate legal, a qual nos deu ideias também que nós conversamos, que tenho certeza que a parte da cultura também será contemplada. Nós estivemos conversando, vamos fazer requerimento, e outros setores que assim acharem necessários. Então, parabéns, vereador. Foi um sucesso a sua audiência pública. Uma parte, vereador. Tem a parte o nobre vereador Paulo Renato, do meu partido, do PSC. Quero aqui agradecer, Vossa Senhoria, por ter também estado comigo nessa audiência pública, como a vereadora Jamila, o vereador José Fernandes. Certamente recebi muitas orientações de Vossa Senhoria, que tem muito mais experiência que eu. E fiz a minha primeira audiência pública, presidi a minha primeira audiência pública, e estar com os senhores, com que eu já citei, dona Jamila, José Fernandes e o vereador Kula, colega de partido, certamente nos deu segurança para tratar de um tema que a população espera há muito tempo uma solução. E eu tenho certeza, pelo tanto de pessoas que estiveram nessa casa, nós estamos no caminho certo e certamente nós vamos conseguir resolver esse problema, transformar esse problema em uma grande solução. É isso que nós temos que fazer, e eu acho que essa casa conseguiu atender a expectativa da população, e mais do que isso, discutir um assunto que era importante, que é importante para a cidade, e receber novas ideias, né, que vai contribuir certamente para que a gente tenha uma solução mais rápido possível. Então, agradeço as palavras de Vossa Senhoria. Parabéns, mais uma vez, esta é a função da nossa Casa de Leis, é ajudar as pessoas, como Vossa Excelência vem fazendo, dona Jamila, Zé Fernandes, todos os vereadores aqui presentes, Carreira, Rose, Trigo, Jair, Alessandra, tem uma parte o nobre vereador Zé Fernandes. Ouvindo atentamente as palavras de Vossa Excelência, quero agradecer os elogios, também que nós fazemos parte da Comissão de Transporte também, que estamos fazendo um excelente trabalho, acho que está sendo bem melhor do que estava antes, transporte de Botucatu. Parabéns, Paulo Renato, pela condução dos trabalhos na audiência pública, referente aos vagões. Essa casa estava lotada, vários agricultores participaram dessa audiência. Parabéns, Paulo Renato, parabéns, Kula, parabéns, dona Jamila, e aos demais vereadores que participaram da audiência. Obrigado, vereador. Outra coisa, senhor presidente, que eu queria corrigir aqui. No meu requerimento, na Rua das Cerejeiras, foi feito número 80, mas eu recebi aqui, é número 88, vou estar pedindo para mudar o requerimento, para que não atrapalhe o senhor que mora no número 80. Então, é número 88, vou pedir para estar mudando. Então, por hoje é só, senhor presidente, mais uma vez, fico muito feliz de tê-lo aqui, meu irmão. Tá? Primeira vez que venho assistir uma sessão, ouvir a fala do seu irmão. Pessoa que eu devo muito estar aqui. Então, agradeço e venha mais vezes. Tá bom? Obrigado. Boa noite, senhor presidente. Eu que agradeço. O próximo inscrito é o vereador Carreira. Vossa Excelência tem 15 minutos para fazer uso da tribuna dessa casa. Senhor presidente, companheiros vereadores, público que nos visita nesta noite,
Quero saudar, na pessoa do nosso secretário de governo, Dr. João de Lara Carvalho, meu amigo Lincoln, e tentive a todos os demais presentes. Em especial, ao telespectador da TV Câmara e aos internautas. Seu presidente, não tinha plano de falar nesta noite, mas frente ao ocorrido no último final de semana, nesse feriado prolongado, um episódio bastante deselegante, que não é do feitio do botucatuense, no que trata o episódio de Vitoriana. Vândalos colocando em risco a vida de pessoas que iam ou voltavam do lazer de uma das nossas instâncias turísticas, que é o Rio Bonito, Portside e Alvorada da Barra, e ali nas lombadas de Vitoriana eram apedrejados seus veículos, com crianças no banco de trás, idosos. Realmente quero parabenizar o nosso prefeito municipal. Ao receber a notícia, nobre vereadora Jamila, imediatamente ele tomou as posições, designando uma equipe muito forte, muito grande, da Guarda Municipal, da Polícia Militar, para equacionar o problema. E tenho certeza, meus queridos telespectadores, usuários daquela rodovia que leva até essa instância turística, o problema acabou. Porque a inteligência da Polícia Militar, da Polícia Civil e em especial da Guarda Municipal, com certeza já está muito próximo a botar a mão nesses delinquentes. Inaceitável para o povo de Botucatu. Inaceitável. Então, esta atitude, que tem que ter um homem, um gestor público, imediatamente, o nosso querido prefeito Pardini tranquilizou aquela população do nosso distrito e também o pessoal que estava utilizando aquela rodovia ao regressar, ao ir de encontro com o lazer. Então, prefeito, tenha esta casa como aliado de Vossa Excelência. Nunca subservente, mas sempre lado a lado, ombro a ombro. Tem uma parte, boa a nova vereadora Jamila. Você falou tudo. Nosso prefeito, nosso respeito, nosso agradecimento por essa atitude dele com referência à Vitoriana e com tudo mais que ele tem feito e está fazendo por nós em Botucatu. Está se mostrando realmente um grande prefeito. Então, parte, vereador. Tem uma parte da nova vereadora Alessandra Luquezzi. Agradeço. É uma preocupação imensa que nós tivemos essa noite, né, em Vitoriana. As pessoas durante toda a mídia buscando a gente informações, querendo alertar. Agradeço a todos os cidadãos que passaram por isso, né, e automaticamente, imediatamente, comunicaram a todas as pessoas, tentaram chegar a todas as pessoas que estavam usando o Rio Bonito ou passando por aquela região, para que alertasse todo mundo. Parabéns também à Guarda Civil, que conseguiu chegar lá até e evitar que alguns outros problemas maiores acontecessem. Agradeço a parte da nobre vereadora. E é isso aí, nobre vereadora. O trabalho, quando é bem feito, ele é bem administrado, tem um gestor que transmite confiabilidade, como é o Pardini, como é o nosso querido ex-prefeito João Cury. Então se torna mais fácil e muito mais difícil para os delinquentes, para os marginais. Botucatu não tem espaço para marginal. Botucatu é uma cidade de trabalhador. Haja visto a pujança nas últimas décadas de Botucatu. Não foi um golpe de mágica de uma fada. Foi trabalho, trabalho e trabalho. Tanto do executivo como desse legislativo, que está sempre voltado às causas da população de nossa cidade.
E é isso aí. Enquanto eu tiver voz e puder gritar em favor da nossa população, com certeza, sendo vereador ou não sendo vereador, estarei ombro a ombro, lado a lado, dessa querida família botucatuense. Então, nosso querido vereador Paulo Renato, que já foi comandante da Guarda Municipal, sabe o que é o desespero, como falou a nobre vereadora Alessandra Lucchese, dos familiares que passou por aquele momento de terror, como fosse terrorismo em Botucatu, e deixando crianças, idosos, ainda por vir, com certeza, a tranquilidade, o coração bateu mais forte. E foi aí que entrou o gestor Mário Pardini. Então, como eu costumo falar dessa tribuna, eu peço ao nosso querido secretário de governo, que está sempre presente, que leve ao seu prefeito municipal os parabéns, não do vereador Carreira, mas de todos os vereadores dessa casa, pela atitude de imediato que tomou. Não pensou dois segundos, foi de imediato. Então, isso é o gestor defendendo. Isso é o pastor defendendo as suas ovelhas. Isso é o líder maior, se colocando à frente de qualquer obstáculo, de qualquer perigo. Quero falar também do privilégio de termos afinado conosco, como Alessandro Lucchese, a nova vereadora Rosiello esteve em São Paulo, de ter um vereador, um deputado, representando nossa cidade. Independente de cor partidária, que visite o gabinete do nosso querido deputado Fernando Cury. Mas é importante que depois de algumas décadas, nós fomos buscar uma cadeira que era de Botucatu. E estava sendo ocupado, com certeza, por outro município. E da mesma forma, nobres vereadores, nós vamos ocupar um espaço no governo federal, através de uma candidatura firme e sólida do nosso querido ex-prefeito João Cury. Um homem que tem feito um trabalho relevante em todos os municípios do estado de São Paulo, através da presidência do FDE. Tenho notícia que todas as cidades que mereciam de uma creche, de uma escola, está sendo contemplada. Até porque o gestor não sabe de tudo. Não sabe de tudo. Tem que ter os companheiros que levem os problemas. E o João está fazendo isso muito bem, através de todos nós vereadores, do deputado Fernando Cury, que leva a demanda para ele, do município que ele passa. Então, se Botucatu está assim, já com o deputado estadual, imagina se fizermos a dobradinha estadual e federal. E com certeza o faremos. Peço a Deus que norteie os dirigentes de Botucatu, em todas as esferas, na vereança, no executivo, no parlamento do estado, no parlamento a nível de união, que só assim Botucatu continua nesse crescimento assustador para outros municípios. Nós votamos aqui na semana passada, nobre secretário Junô, uma verba, uma transferência de verba para cumprir um compromisso com os professores. E eu falava dessa tribuna após a fala da nobre vereadora Rosiello, que teceu comentários positivos de um gestor que tinha reserva, não tinha gordura, mas tinha reserva. O que é isso? Isso é administrar, é pensar no outro. Salário é sagrado, em qualquer circunstância. Então, eu quero encerrar minha fala agradecendo a Deus por essa oportunidade, aos nossos telespectadores, aos internautas, aos meus queridos, sempre amigos vereadores, e aos pessoal maravilhoso que nos visita toda segunda-feira, demonstrando exercer uma cidadania sadia,
querendo prosperar no futuro. Conte sempre com o apoio desse vereador. Muito obrigado. Eu que agradeço, vereador Carreira. O próximo inscrito no grande expediente sou eu. Eu convido o vereador Carreira para que assuma a presidência dos trabalhos. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, os colegas vereadores, público presente aqui na Câmara Municipal, as pessoas que nos acompanham pela internet e também através da TV Câmara. Antes de iniciar minha fala, eu queria registrar aqui as minhas boas-vindas à Adriana Fontes, aqui, a nova servidora, a nossa nova repórter legislativa da Câmara Municipal. É um prazer tê-la conosco, seja muito bem-vinda. E em breve a Adriana vai ajudar a produzir conteúdo para o nosso canal de televisão. E eu tenho certeza que foi uma excelente adição para a nossa equipe. Eu não pretendo fazer uso... Uma parte, senhor presidente. Tem uma parte para a vereadora Alessandra Buquerque. Eu gostaria de também mostrar a minha alegria de ter a Adriana, uma colega de trabalho de tantos anos. Estudamos juntos. Eu não tive oportunidade na minha fala, porque venceram os meus 15 minutos. Dar as boas-vindas. Deus abençoe, Adriana. Obrigado, vereadora Alessandra. Eu não pretendo fazer uso de todo o meu tempo. Na verdade, gostaria de aproveitar esse espaço para falar dos meus requerimentos. O primeiro requerimento que eu apresentei na noite de hoje é em conjunto com o vereador Sargento Laudo, onde nós solicitamos ao senhor prefeito a possibilidade de disponibilizar em Botucatu os ecopontos. Né? Os ecopontos, para quem não conhece, eles são alguns espaços de coleta, de descarte de materiais sólidos. Né? Não é tudo que você pode descartar num ecoponto. Você não pode colocar no ecoponto materiais elétricos, eletrônicos, mas você pode sim descartar ali pequenas montas de entulho, você pode descartar um pouco de material verde ali, não tem problema nenhum com relação a isso. E são instrumentos muito, muito importantes, em especial aqui na nossa cidade. Por quê? Porque aqui em Botucatu, infelizmente, é muito comum a gente ver as pessoas jogando entulho nas saídas da cidade, em especial nas saídas rurais. E os ecopontos, eles podem, de uma certa forma, mitigar um pouco esse problema. Por quê? Porque a pessoa, ao invés de pegar o seu carro e ir até a saída e fazer esse descarte ilegal, né, que infelizmente polui e maltrata a nossa cidade, ele pode se valer de pequenos espaços, né, de pequenas quantidades de materiais inservíveis, um metro cúbico, que não é o suficiente para ele alugar uma caçamba, ou às vezes a pessoa inclusive não tem recurso para alugar uma caçamba, e ela pode fazer esse descarte no ecoponto. E o vereador Sargento Laudo, não quis abrir o jogo aqui, né, mas o vereador Sargento Laudo tem contatos importantes na Secretaria Estadual do Meio Ambiente. O secretário do Meio Ambiente é do mesmo partido que o Sargento Laudo. O Sargento Laudo está fazendo uma interlocução importante para a cidade de Botucatu para conseguir conquistar esses ecopontos. Né? E como é uma demanda que eu já apresento há algum tempo aqui na Câmara Municipal, nós estamos fazendo esse pedido de maneira conjunta para ver se a gente consegue trazer essa melhoria para Botucatu. Outro requerimento que apresentei na noite de hoje, esse em conjunto com meu amigo vereador Zé Fernandes, colega da bancada do PSDB, onde a gente tenta pedir para o Correio solucionar um problema antigo. Né? O principal problema do Correio com relação a esse pedido é que o Correio não entrega as correspondências no Santa Maria, no Jardim do Bosque 1 e Jardim do Bosque 2. E a conversa não fecha, né? Porque quando a gente questiona o Correio com relação a essas entregas, o Correio diz que deveria entregar nesses bairros. Só que quem mora lá sabe que de fato não entrega. Então a gente fica no meio de um fogo cruzado, o próprio Correio. A direção nacional do Correio diz que devia entregar. Mas quem mora lá nos bairros sabe que de fato a correspondência não chega. E enquanto o Correio não se entende, né, a creche ali do Santa Maria, né, eles fazem um serviço muito bacana, um serviço social, um serviço humanitário. Eles fazem aquele trabalho ali, a caixa postal legal. Como assim? A creche recebe todas as correspondências desses três bairros e os moradores vão lá e retiram na creche. Só que, pasmem os senhores, além do Correio não entregar no Jardim do Bosque 1, no Jardim do Bosque 2 e no Santa Maria, ele ainda entrega atrasado na creche. Então as pessoas que moram nesses bairros não têm alternativa nenhuma mesmo para receber suas correspondências. Não deve ser fácil viver com um problema desse tamanho. Então a gente está pedindo porque o Correio, pelo menos, né, regularize a entrega na creche. O ideal é que o Correio fale a mesma língua e entregue nos bairros. Mas se ele não puder fazer isso, que pelo menos não entregue atrasado na creche, para que a população
sofra o menos possível, né? Infelizmente está difícil de resolver essa situação. Uma parte, presidente. Uma parte para o vereador Paulo Renato. Queria parabenizar a Vossa Excelência por essa matéria. Eu também já recebi várias solicitações nesse sentido, inclusive de dois comerciantes amigos que têm a sua empresa lá, né, se colocando à disposição para que pudesse melhorar essa distribuição, né? Então, o problema é grave. Eu acho que essa cobrança que Vossa Excelência está fazendo tem todo sentido, porque aquela região cresceu muito e não tem cabimento o Correio não fazer essa entrega e está prejudicando muito aquela população. Então, parabéns pela propositura. Eu que agradeço o aparte, vereador Paulo Renato. Na verdade, eu tenho certeza que a soma dos esforços dos vereadores de Botucatu, nós vamos conseguir resolver esse problema no futuro próximo. Eu vou tentar uma agenda com o diretor regional dos Correios para tentar levar essa reclamação pessoalmente a ele. Eu, esse ano, ainda estive em Brasília com o diretor nacional dos Correios, que se mostrou totalmente solícito às demandas de Botucatu. Então, se a gente não conseguir resolver aqui na região, nós vamos até Brasília e nós vamos sim resolver esse problema importante. Outro requerimento que apresentei na noite de hoje é para o senhor prefeito municipal, para que ele possa realizar alguns esforços e a gente poder pelo menos asfaltar o acesso ao Califórnia 2, né? Não estou nem falando aqui do asfalto do bairro inteiro. Por que o acesso? Porque o Califórnia 2 ali, ele tem um problema muito parecido com o que acontecia no Jardim Tropical. O Jardim Tropical, os senhores devem se lembrar, toda vez que chovia, ficava intransitável. As pessoas que moram no Jardim Tropical não conseguiam sequer acessar o bairro, né? Porque a inclinação ali da encosta, logo na entrada do Jardim Tropical, ela impedia que os veículos subissem ali a rua do jeito que ela estava. E com o asfalto de um pequeno trecho, nós resolvemos o problema do acesso ao Jardim Tropical e nós temos um problema muito semelhante ali no Califórnia 2. Quando chove, quem mora lá fica ilhado, não consegue nem sair e nem voltar para casa. Então, às vezes, com o asfaltamento de um pequeno trecho, a gente consegue resolver esse problema importante. Outro requerimento que eu fiz na noite de hoje, conjunto com os vereadores Rosiello, Carlos Trigg e Carreira, que é uma demanda, como a vereadora Rose muito bem disse aqui quando usou a tribuna, que já vem da legislatura passada, onde no final do ano nós promovemos aqui uma grande audiência pública para discutir a perturbação do sossego na cidade de Botucatu. Esse é um problema que incomoda muitas pessoas, né? Existem algumas casas noturnas que de fato exageram no som, que não têm o devido tratamento acústico que deveriam ter para poder produzir o som, mas ainda assim o que de fato incomoda são as repúblicas. As repúblicas muitas vezes passam de todos os limites. Então a gente precisa de um protocolo aqui na cidade. A gente precisa entender e ajudar os moradores a entenderem a quem eles devem procurar. Ah, estou com um problema desse, o que eu faço? Eu vou na polícia, eu faço boletim de ocorrência, eu entro com um processo judicial, eu tento uma multa administrativa. A verdade é que daquela audiência pública, que ainda no ano passado, saíram muitas ideias e inclusive foi proposto naquela audiência um protocolo. Então a vereadora Rosa encabeçou a reapresentação desse requerimento. Eu acho que é um requerimento importante, gostaria que os vereadores se puderem assiná-los para a gente tentar resolver esse problema que incomoda tantos botucatuenses. Fiz ainda, em conjunto com o vereador Zé Fernandes, Paulo Renato, Rosiello e Carreira, uma moção de congratulações à equipe botucatuense que participou dos Jogos Abertos do Idoso, a qual, através de inúmeros esforços envidados, conquistou o quarto lugar em um campeonato muito importante para o estado de São Paulo, né? Então, o pessoal aqui dos nossos idosos que foram competir em nome de Botucatu voltaram para casa com um resultado expressivo, um resultado muito importante, e acho que foi muito justa essa homenagem e esse reconhecimento por parte da Câmara Municipal. A gente tem aqui a obrigação de reconhecer os bons exemplos. Quero também falar nessa noite do que falou o vereador Carreira aqui agora há pouco nessa tribuna. Foi muito triste o que aconteceu em Vitoriana nesse final de semana, né? É um absurdo a gente ver esse tipo de conduta criminosa, né? Para mim isso não é vandalismo, para mim isso é conduta de criminoso, é conduta de bandido, né? Que se vale desse tipo de artifício para ferir as pessoas. Quando você joga um tijolo num carro em movimento, você não quer roubar, você está assumindo o risco de qualquer consequência que pode acontecer, você está assumindo o risco de quebrar o vidro, de matar a pessoa que está dirigindo o carro. Então, eu espero que a gente possa continuar com esse exemplo que o prefeito apresentou na noite de hoje, já fez uma rápida comunicação às forças de segurança que responderam à altura. Eu espero que a gente consiga localizar esses meliantes, esses bandidos que fizeram isso ali em Vitoriana, nesse final de semana, e a gente consiga dar segurança para o botucatuense. Nossa cidade cresce, se desenvolve e, infelizmente, o
desenvolvimento traz esse tipo de iniciativa junto, né? E a gente tem que continuar vigilante, tem que continuar em cima dessas situações para não deixar esse tipo de situação degringolar na nossa cidade. Mas, então fica aqui o meu agradecimento ao prefeito, o meu agradecimento às forças de segurança da cidade de Botucatu, que de maneira rápida e eficaz responderam a esse ataque por parte da nossa bandidagem. E eu espero que a gente possa solucionar esse problema de uma vez por todas. Uma parte, vereador. Vereador Sargento Lau tem uma parte. Gostaria de ilustrar essa fala de Vossa Senhoria. Eu, assim que recebi esse vídeo, eu compartilhei esse vídeo com os profissionais da área de segurança. Vou até citar nome aqui, o Dr. Celso, um grupo de policiais que a gente tem, o subcomandante da guarda, para que de imediato tomassem providências. E hoje, ontem à noite, já teve um intensificado policiamento lá na área. E hoje a Guarda Municipal trabalhou o dia todo incansavelmente para identificar o cidadão que fez isso aí com as pessoas que ali transitavam na rodovia. Muito obrigado, senhor presidente. Eu que agradeço, vereador Sargento Lauro. Tem uma parte o vereador Paulo Renato. Senhor presidente, realmente é um fator bastante grave. Eu acho que é importante nesse momento. Lógico, o trabalho das forças de segurança é fundamental. A gente parabeniza o prefeito, todos, Polícia Militar, a Guarda Municipal e a Polícia Civil. Mas nesse momento é importante que a população também participe, principalmente a população de Vitoriana. Certamente, pessoas de bem podem ter informações que a polícia até então não tenha, né? Então é importante utilizar o Disque Denúncia através do 9099 e também o 97 da Polícia Civil para que possam passar informação caso tenha, para que esse caso seja solucionado e esses bandidos sejam identificados mais rapidamente. Eu agradeço a parte dos dois vereadores, do Sargento Laudro e do Paulo Renato, os vereadores aqui, né, mais intimamente ligados às forças de segurança. E eu acho que é importante mesmo a gente seguir nessa linha. Que bom que aqui em Botucatu, quem está no comando toma atitude rápido. Que bom que a Polícia Militar, a Guarda Municipal e a Polícia Civil conseguiram montar essa pequena força-tarefa para a gente resolver o problema. E se a população de Vitoriana, em especial, puder nos ajudar, como muito bem disse o vereador Paulo Renato, a gente precisa dessa ajuda. O que a gente não pode é passar mais por esse tipo de coisa aqui na nossa cidade. Quero rapidamente aqui, senhor presidente, meu tempo está avançando. Na última sexta-feira, um ônibus da Estadbus quebrou ali na Floriano Peixoto, no horário de rush, né? Eu sei disso porque eu estava lá, eu fui lá conferir o que estava acontecendo. Tinha dois funcionários da empresa se desdobrando para tentar consertar, né, o ônibus. Eu não entendo de mecânica, não sei exatamente se foi um problema que poderia ter acontecido ou se foi um desgaste previsível que poderia ter sido previsto por parte da empresa. O que eu posso dizer para os senhores é que esse ônibus quebrou ali na Floriano Peixoto, né, o engarrafamento do trânsito chegava lá na igreja do bairro, chegava no Largo da Catedral. Para os senhores entenderem como um gargalo importante na cidade, em especial nesse horário. Então a gente podia partir da Câmara essa iniciativa, discutir um protocolo para situações assim. A gente entende, né, que o ônibus às vezes quebra, acontece. Infelizmente aqui em Botucatu os ônibus quebram mais do que deviam, mas a gente entende que acidentes acontecem, que esse tipo de coisa às vezes não dá para prever. O carro da gente particular às vezes quebra, isso acontece. Mas um ônibus quando quebra num espaço tão importante quanto a Floriano Peixoto, a gente precisa talvez estabelecer um protocolo para a gente minimizar esse impacto, né? Eu estou dizendo isso para vocês porque tinha um dos funcionários da empresa embaixo do ônibus e o outro tentando, de uma certa forma, coordenar o trânsito. Ele não entende disso, estava ali na melhor das boas intenções, mas não faz parte das suas funções. Então eu queria propor aqui que a gente discutisse, enquanto Câmara Municipal, um protocolo para esse tipo de ação, que enquanto não sai lá o nosso viaduto que faz a ligação do Jardim Cristina com o Jardim Paraíso, que certamente vai desafogar a Baixada, a gente possa ter alternativas quando acontece esse tipo de situação. E por fim, só para encerrar, eu fui cobrado hoje nas redes sociais, tenho certeza que o vereador Abelardo também foi, não sei se alguns outros dos senhores vereadores também o foram, nós somos cobrados com relação a uma legislação referente aos maus tratos aqui aos animais na cidade de Botucatu,
né? Eu fiz um requerimento 2 semanas atrás, pedindo informações com relação a esse trâmite lá junto ao Poder Executivo. Nós tivemos uma audiência pública nesta casa no mês de junho desse ano, onde nós tivemos um compromisso público de resolver essa situação. Então eu queria pedir uma atenção especial do Poder Executivo com relação a esse tema, para que junto com nós, vereadores, junto conosco aqui, a gente possa, quem sabe, fazer uma força-tarefa e apresentar uma solução o mais rápido possível para a sociedade. Sociedade, com razão, tem reclamado desse tema super importante. Então, Junô, você, meu querido amigo das relações institucionais do governo, coloco a Câmara à disposição, se a gente puder juntar esforços nesse fim de ano para a gente tentar, quem sabe, pelo menos trazer à Câmara já o projeto esse ano ainda e aí poder melhorá-lo com a sociedade, eu acho que seria importante e é uma resposta que a sociedade espera de nós, dos governantes da cidade de Botucatu. Muito obrigado, senhor presidente, e uma boa noite a todos. Está presidente, que agradece aos vereadores de fazer uso da tribuna. Peço ao nobre presidente da casa. Encerrado o grande expediente, passaremos à ordem do dia. Solicito ao secretário que proceda a chamada dos senhores vereadores. Cadê o projeto? Vereador Abelardo. Presente. Vereador Alessandra Luquezzi, presente. Vereador Carlos Trigo. Presente. Vereador Kula. Presente. Vereador Adinei Carreira. Presente. Vereador Isaías Colino. Presente. Vereadora Jamila. Presente. Vereador Sargento Laudo. Presente. Vereador Paulo Renato. Presente. Vereadora Rosiello. Presente. Vereador Zé Fernandes. Presente. Com a totalidade dos senhores vereadores presentes, está instalado a ordem do dia. Primeiro projeto. Projeto de Lei 43/2017, iniciativa do Prefeito Municipal, que dispõe sobre a reestruturação do Conselho Municipal de Turismo, com emenda, discussão e votação única, quórum maioria absoluta. Está em discussão a matéria. A palavra, senhor presidente. Tem a palavra ao nobre vereador, presidente da casa, Isaías Colino, por 15 minutos. Senhor presidente, pretendo ser muito breve, se Vossa Excelência me autorizar, gostaria de falar da bancada. Está autorizado. Senhor presidente, é apenas para defender as 2 emendas que apresentei na noite de hoje, uma de maneira isolada e a outra junto com os vereadores Rosiello e Paulo Renato. A primeira, eu sugiro uma alteração da idade mínima para poder participar do Comutur. O texto original, ele prevê a idade de 21 anos e na minha emenda eu sugiro 18 anos, porque eu entendo que se a pessoa já pode ser vereadora da cidade, se a pessoa já pode tirar sua carta, se a pessoa já pode votar, eu não vejo sentido da gente fazer nenhum tipo de objeção para que a pessoa também possa fazer parte do Conselho Municipal do Turismo. Turismo, que é um dos temas mais importantes hoje em dia, que é uma opção que Botucatu pode explorar num futuro muito próximo para viver disso, para trazer novos recursos, para poder enxergar o desenvolvimento do turismo sobre uma outra perspectiva. E eu imagino que a gente, permitindo que as pessoas acima de 18 anos participem, a gente permite que o jovem participe de uma maneira mais efetiva do conselho. Então eu acho que não tem sentido a gente tolher os jovens de 18 a 21 anos de uma discussão tão importante para a nossa cidade. Essa é a primeira emenda. A outra emenda, que apresento em conjunto com os vereadores Paulo Renato e Rosiello, nós fazemos uma nova sugestão de composição do Conselho, pois no texto original consta a participação do grupo, daquela condição que todo mundo aqui já está familiarizado, que é o Botucatu Terra da Aventura. Mas eu tive o cuidado de fazer alguns questionamentos e o Botucatu Terra da Aventura ainda não está formalizado. Então eu achei por bem a gente fazer uma outra sugestão de composição dos membros da sociedade civil, que inclusive foi discutida com alguns dos membros do Comutur que estão presentes na casa na noite de hoje. Então, fora isso, eu acho que o projeto é importantíssimo. O pessoal que milita aí junto ao Comutur tem total interesse em ajudar a nossa cidade, em desenvolver o nosso turismo e certamente deve contar com o apoio de todos os senhores vereadores. Era isso que eu gostaria de explicar, senhor presidente. Muito obrigado e uma boa noite. Continua a discussão, projeto e emendas. Peço a palavra, senhor presidente. Tem a palavra a nova vereadora Rosiello por 15 minutos. Eu gostaria de falar da mesa. Está autorizada, nova vereadora. Da mesma forma, a emenda número 1, como eu faço parte da comissão de turismo, tanto eu como a vereadora Jamila e o vereador Kula, compomos essa comissão de turismo e colocamos uma emenda
para ser apreciada pelos vereadores. É uma emenda em que houve o entendimento de que o Conselho Municipal de Turismo, ele é o órgão que faz a gestão e delibera sobre o Fundo Municipal de Turismo. O Fundo Municipal de Turismo é um órgão onde capta os recursos para fazer a política de turismo, só que o fundo foi criado por uma lei específica. E o conselho, que nós vamos aprovar essa lei hoje, não citava nenhuma informação que ele é o gestor desse fundo. Então, por uma precaução, fizemos constar o artigo 26 na lei do conselho para que fique estabelecido, claro, que o conselho é o órgão que vincula ao Fundo Municipal de Turismo, que faz a gestão dos recursos e delibera sobre as questões relacionadas ao fundo, que é uma outra lei específica. Então, é a lei número 1, que incluiu o artigo 26. É só isso, senhor presidente. Continua a discussão, projeto e emenda. Nenhum dos vereadores quer dar a palavra, colocar em votação projeto salvo emenda. Está em votação o projeto 43/2017. Os senhores vereadores estiverem de acordo, permaneçam como estão. Está aprovado pela unanimidade dos senhores vereadores. Colocar em votação a emenda número 1. Os senhores vereadores estiverem de acordo com a emenda número 1, permaneçam como estão. Está aprovado pela unanimidade dos senhores vereadores. Emenda número 2. Os senhores vereadores estiverem de acordo com a emenda número 2, permaneçam como estão. Está aprovado pela unanimidade dos senhores vereadores. Emenda número 3. Está em votação a emenda número 3. Os senhores vereadores forem favoráveis, permaneçam como estão. Está aprovado pela unanimidade dos senhores vereadores. Segundo projeto. Projeto de lei 52/2017, iniciativa do prefeito municipal, que denomina de Mário Franco de Godoy o Museu Estação Ferroviária, localizado no Complexo Ferroviário de Botucatu. Discussão e votação única. Quórum 2/3. Está em discussão a matéria. Nenhum senhor vereador querendo fazer a palavra, colocar em votação. Está em votação a matéria. Senhores vereadores, estiverem de acordo, permaneçam como estão. Está aprovado pela unanimidade, senhores vereadores. Terceiro projeto. Projeto de lei 36/2017, iniciativa do nobre vereador Isaías Colino, que estabelece prioridade na tramitação dos processos administrativos no âmbito municipal, em que figurem como parte ou interveniente pessoa com idade igual ou superior a 60 anos, e da outras providências. Discussão e votação única. Quórum maioria simples. Está em discussão a matéria. Peço a palavra, senhor presidente. Tem a palavra o vereador autor da proposta, Isaías Colino, por 15 minutos. Boa noite novamente, senhor presidente, aos colegas vereadores. Eu vou tentar ser breve aqui na minha explanação. Na verdade, eu queria pedir o apoio de todos os senhores vereadores na aprovação desse projeto, qual eu julgo importante. E eu gostaria de contar um pouco a história, né, do trâmite desse projeto. Esse projeto, a ideia dele surgiu durante a discussão do plano diretor participativo aqui nessa casa, onde uma das emendas que foram apresentadas pelos senhores vereadores, e eu também sou autor dessa emenda, ela prevê que nós, como legisladores aqui da nossa cidade, devemos buscar alternativas para garantir o tratamento constitucional da igualdade, né? E como que a gente trata de maneira igual todas as pessoas? A gente trata igual todo mundo a partir do momento que nós fazemos as necessárias diferenciações em razão de gênero, se for necessário, em razão de idade, em razão de qualquer peculiaridade que as pessoas tenham. Então, é evidente que o idoso, em algumas das ocasiões, para que ele tenha um tratamento igual de todas as pessoas, ele precisa ser tratado de uma outra forma, né? O idoso certamente não tem todo o tempo. O idoso, por muitas vezes, quando faz um requerimento administrativo, ele está pensando em assegurar algum benefício direto para a sua família. E não é justo que nós façamos ao idoso a mesma imposição de espera que o cidadão comum tem, né?
É super comum isso, isso já é uma inovação, inclusive que prevista no nosso Código de Processo Civil, isso já acontece nos processos judiciais, e a ideia desse processo é que aqueles processos administrativos em trâmite na Câmara Municipal e na Prefeitura Municipal respeitem a mesma lógica. Hoje, se alguém nas repartições da Prefeitura quiser fazer essa preferência de tramitação, é por pura analogia, e nós não vamos mais permitir que isso seja por analogia na cidade de Botucatu, e por isso eu apresentei na noite de hoje esse projeto de lei. E esse projeto de lei tem mais uma inovação, né? As pessoas que têm 80 anos ou mais, elas têm uma preferência à frente da própria preferência. Então, os processos administrativos de pessoas com mais de 80 anos serão os primeiros a tramitar. Em segundo, vem aqueles processos administrativos de pessoas com 60 anos até 80. E a partir daí, vem do público, né? De como acontece com as pessoas que fazem os requerimentos ordinários no dia a dia. Então, eu acho que é uma inovação importante, é uma forma que a Câmara Municipal pode, de fato, contribuir para a vida das pessoas. Então, não é um projeto que muda a cidade, mas certamente contribui com uma parcela significativa. E, para isso, eu gostaria de pedir o apoio dos colegas vereadores para que a gente possa trazer para Botucatu essa inovação que já existe em muitas cidades do nosso estado. É isso que eu tinha para hoje, senhor presidente. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Continua a discussão a matéria. Nenhum dos vereadores que levantou a palavra vou colocar em votação. Está em votação o projeto. Se os vereadores forem favoráveis com o mesmo, permaneçam como estão. Está aprovado pela unanimidade dos vereadores. Quarto e último projeto. Projeto de decreto legislativo 12/2017. Iniciativa do nobre vereador Carlos Trigo. Concede o título de cidadão botucatuense ao primeiro sargento Gilberto Gomes de Miranda, em reconhecimento pelos relevantes serviços prestados ao município de Botucatu. Discussão e votação única. Quórum, 2/3. Está em discussão a matéria. Nenhum senhor vereador que lhe faça a palavra colocar em votação. Senhor vereador, estiver de acordo com o mesmo, permaneça como estão. Está aprovado pela unanimidade dos vereadores. Nada mais. Nada mais havendo para ser tratado, declaro encerrada a presente sessão ordinária. Desejando uma boa noite a todos e uma excelente semana. Lembrando que amanhã às 19 horas, esta casa se palestra sobre campanha Outubro Rosa, que será provida pelo SEBRAC de Botucatu. Nada mais havendo tratado, declaro encerrada a presente sessão ordinária.